Pronto. Olá, pessoal. Tudo bem com todos? Bom dia, né? Sejam todos bem-vindos ao nosso terceiro dia, né, de evento. Terceiro e último, né? Mas por ser o último, não significa dizer que vocês não fiquem participando, né? Tem muita coisa para rolar ainda hoje. Então, nosso Webagro, nosso primeiro webinar em agropecuária, promovido aí pelo Campus Apodi, né, do IFRN, Campus Apodi. E estamos aqui todos esperando a participação efetiva de vocês, assim como aconteceu nos outros dias, né, para deixar o evento mais dinâmico, né? Então, continuem participando através do chat, interagindo com mensagens, com os questionamentos, porque tudo isso enriquece nosso evento, né? Fica tudo mais dinâmico e mais interativo, tá? Então, mais uma vez, bem-vindos e quero agradecer aqui a presença, além de vocês participantes, de toda a comunidade acadêmica, especialmente do Campus Apodi, né? Também agradeço aqui os participantes de universidades, em especial o pessoal da UFESA, produtores rurais que estão aqui também participando. Os palestrantes de forma geral que colaboraram e estão colaborando ainda, né, com o evento, contribuindo com seu conhecimento, com suas parcerias. Enfim, também quero aproveitar aqui o momento e falar para vocês que esse evento, para chegar da forma que está chegando para vocês, esse produto final que está chegando para todos vocês, né, para que fique assim, nesse formato e com esse sucesso todo, graças a Deus. Existe uma comissão por trás disso, né? Que ninguém está vendo. Então, a comissão que organizou, que se comprometeu, que pensou em cada detalhe. Então, eu também faço parte dessa comissão, mas aqui eu aproveito o momento para agradecer a todos, tá? Outra coisa, gente. Um lembrete aqui para vocês, certo? Que no dia 14 de outubro, uma quinta-feira, a partir das 7h30 da noite até as 9h, através deste mesmo canal do YouTube, do Campus Apodi, né, IFRN Apodi, vamos disponibilizar aí, vai ter uma palestra sobre o NIM e sua relação com a criação de abelhas sociais no semiárido. Os palestrantes que vão ministrar a palestra será o doutor José Everton Alves, da Universidade da UVA, e o moderador vai ser Daniel Pereira Santiago, da Embrapa. Tá ok? Então não percam, anotem aí na agenda de vocês e participem. Interajam também, certo? Então, um tema muito interessante, tá? E agora, pessoal, eu vou passar para vocês rapidinho o que seria a programação de agora de manhã, né? Da mesa 5. Então, a gente vai tratar de discutir um pouco, né, sobre a produção sustentável de ruminantes no semiárido, e para tanto, nós vamos ter a participação de dois palestrantes, o mestre Fabrício Edino Jales Barbosa e o doutor Daniel Duarte Pereira, né? Ao intervalo das palestras, como de praxe, como de costume que vem acontecendo, ao intervalo das palestras, vamos disponibilizar, mostrar para vocês aqueles vídeos técnicos, né, dos alunos do terceiro ano, do integrado em agropecuária, que, por sinal, está sendo um encanto nesse evento. E aqui eu já também aproveito o momento para parabenizar todos os alunos que sobre o comando aí do professor Felipe e professora Danila, né? Parabéns a todos vocês. Por fim, vamos ter as discussões, né, dos questionamentos que vão ser realizados por vocês participantes, como dito anteriormente. Lembrando também que quem for fazer as questões, os questionamentos, por favor, coloquem ao início da pergunta o nome pergunta, tá? Em letras maiúsculas, que é para o pessoal da transmissão poder identificar e ficar mais fácil para a gente trabalhar, tá ok? Então, neste momento, convido o palestrante Fabrício Edino Jales Barbosa. Então, por favor, na tela, gente. Olá, Olá, Fabrício, tudo bom? Cecília. Espero que tudo bem com o senhor, né? Então,
desejo mais uma vez as boas-vindas, né? Que tudo corra bem durante a manhã e boa sorte na sua apresentação. Mas antes disso, gente, o tema que o Fabrício vai passar para nós vai ser sobre a produção de forragem em sistema agroecológico, não é? Ele representa aqui, no caso, a sua atividade representando aqui o Serviço de Apoio aos Projetos Alternativos Comunitários, SEAPAC, graduado em Agronomia pela Universidade Federal Rural do Semiárido, a nossa UFES aqui, né? Atua na área de produção de forragem e em sistema agroecológico e sustentável, associando a atividade da pecuária em função da busca por produção de alimentos em sistemas diversos e agroecológicos. Então, Fabrício, agora é com você. Passo a bola para o senhor agora, viu? Até já. Muito bem. Obrigado, Cecília. Eu queria agradecer ao IEF, Campus Pau dos Ferros, a pessoa de Renato e de toda a comissão que organiza essa EBAGRO, dizer que é uma honra, né, a gente estar participando desse momento de reflexão, né, de troca de conhecimento, né, de debate, né, e de muita reflexão sobre a nossa região semiárida, sobre a produção diversa de forragem para ruminantes, para bovinos, de forma especial, no projeto que nós vamos estar apresentando. E, ao mesmo tempo, a gente dá um bom dia caloroso aí a todos os participantes, aos estudantes, né, aos agricultores também que estão participando, da nossa região aqui do Alto Oeste Potiguar e todo o estado do Rio Grande do Norte, também pessoas de outros estados. Então, para a gente é uma satisfação, uma honra poder contribuir com essa construção coletiva, né, junto às universidades, ao Instituto Técnico Federal do Apodi, e vamos fazer uma discussão, uma reflexão sobre pecuária sustentável, né, produção de forragem em sistemas agroecológicos. A pecuária no semiárido brasileiro, ela é muito desafiadora. Nós temos alguns limitantes importantes aí que precisam ser reconhecidos, que precisam ser debatidos e discutidos, né, pela academia e pelos estudantes, pelos agricultores, pelos profissionais das ciências agrárias, que, por exemplo, um dos principais limitantes chama-se acesso à água. Então, o acesso à água, ele limita o sistema de produção, e isso faz com que a gente tenha uma pecuária de baixa produção, né? E muitas vezes a gente vê camponeses e camponesas abandonando as suas áreas de produção devido à dificuldade de acesso à água, à falta de infraestrutura hídrica, né, para a produção. E isso é um dos principais limitantes, que leva à limitação de produção de forragem. Você tem dificuldade de acesso à água, estamos numa região semiárida que já chove pouco, e se você tem dificuldade de acesso à água, logicamente que você reflete na produção de forragem, né, de baixa produção. Nós vamos apresentar uma experiência, que é a experiência do projeto Semeando Esperança, né, no Alto Oeste Potiguar, que é uma experiência aqui, trabalhada pelo SEAPAC na região do Alto Oeste Potiguar. E essa experiência, ela foi iniciada em 2019, em 16 municípios da região do Alto Oeste, Potiguar, né? Trabalhando sistemas de produção a partir da palma adensada, consorciada com outras forrageiras arbustivas, como a moringa, a leucena, a glericídia, o próprio milho dentro do sistema, né, um sistema diverso, em 16 municípios, trabalhando 242 famílias, né, associada a um outro projeto que nós temos, que é o projeto A Arte de Conviver no Semiárido Potiguar. Então, são dois projetos que se dialogam e que trabalham essas questões da produção a partir de princípios agroecológicos, e temos como o mote o reuso de águas cinza, reuso de águas residuárias, para potencializar os sistemas de produção de alimento dessas famílias que estão no campo. O projeto Semeando Esperança, ele é uma iniciativa do SEAPAC em parceria com o Banco Nordeste, que tem recursos do Fundeci. É um fundo de desenvolvimento tecnológico e científico do Banco do Nordeste. E o projeto Arte de Conviver
no semiárido do Potiguar, ele tem apoio da Misério, que é uma organização alemã. É um projeto trienal, né, do CEAPAC, que está acontecendo especificamente aqui na região do Alto Oeste, com esses 16 municípios, em 242 famílias, mas também acontece em outras regiões, como, por exemplo, no Seridó e no Trairi. Bom, é preciso a gente compreender que o nosso semiárido brasileiro, ele é diverso e ele tem as suas características típicas da nossa região. Nós temos uma precipitação pluviométrica aqui na região do Alto Oeste, no semiárido como um todo, abaixo de 800 milímetros, né? O percentual diário de déficit hídrico é igual ou superior a 60%, considerando todos os dias do ano. Então, nós temos uma perda de água muito mais do que o que a gente tem de recarga. E, para completar, nós temos aí um semiárido com muitas famílias, essencialmente quase 80% das famílias que vivem no campo são agricultores familiares. Né? E desses, 47,5% com área inferior a 5 hectares. Então, são pequenos agricultores, são agricultores familiares que resistem, que lutam para sobreviver, para viver com dignidade no campo. Apenas 10,1% fazem algum tipo de irrigação devido exatamente a essa limitação hídrica que nós temos na região. 92%, veja que dado importante. O acompanhamento técnico, a assessoria, a consultoria, ela é fundamental para ajudar os camponeses a se desenvolverem, a desenvolver os seus processos endêmicos de forma a atender as questões ambientais, as questões sociais, as questões econômicas também. Mas, infelizmente, né, 92% das famílias que estão no campo não têm assistência técnica alguma. Então, isso é um dado preocupante. E a gente tem visto um movimento importante aqui no estado do Rio Grande do Norte, através da CEDRAF, de propiciar essa diminuição desse déficit, né? E tem alguns projetos já em curso aí, que é louvável e importante, né? A pecuária é a atividade principal para 56,5% dos produtores na região semiárida de Segundo Fortim. Então, é um semiárido diverso. A pecuária, ela faz parte da diversidade e dos sistemas de produção dos agricultores familiares, na sua imensa maioria, né? E isso tem que ser levado em consideração pelos órgãos públicos, pela formação dos estudantes, para que realmente a gente tenha profissionais preparados para poder lidar e fazer o trabalho junto com os agricultores familiares a partir de princípios agroecológicos. Essa é realmente uma preocupação. Veja, uma preocupação nossa é a baixa produtividade do rebanho leiteiro, inclusive essa produtividade, inclusive uma produtividade com baixo índice, né, de produtividade de leite, de carne, devido exatamente a essa deficiência que a gente tem. Nesse sentido, é preciso a gente pensar e agir de forma a conviver com o semiárido. Nunca pensar em combater essa região com essas características que é endêmica, é intrínseca a ela. Então, nós não podemos combater, por exemplo, a seca de forma alguma, porque ela sempre vai existir, porque é nossa característica. Nós temos que aprender a conviver. E, nesse sentido, precisamos refletir, pensar, agir, né, de forma a interagir com esse ambiente, com essa população que está no semiárido, a pensar alternativas que possam melhorar a vida dos camponeses, das camponesas que estão aí resistindo, né, nesse semiárido árduo, né, de difícil de sobreviver, mas é um semiárido de muita vida, né, ao seu redor, no seu interior, e ao mesmo tempo com muita alegria, né? As pessoas que vivem no semiárido são pessoas que vivem com muita alegria, com muita firmeza, né? Isso é importante. Nessa perspectiva, o projeto Semeando Esperança no Alto Oeste Potiguar e o projeto Arte de Conviver no Semiárido Potiguar, ele traz uma tecnologia que vem a conviver, né? Que é uma tecnologia de convivência com o semiárido, uma tecnologia que vem mitigar, inclusive, os efeitos das mudanças climáticas em nosso planeta, que é o reuso de água.
Então, aqui vocês estão vendo uma câmara, que é um tanque, com capacidade para 1.000 litros. Esse sistema ele foi dimensionado pelo CEAPAC, em parceria com a Universidade Federal do Rio Grande do Norte, através do professor Cícero Nov, que, em memória, né, que já faleceu, que deixou essa grande contribuição para todos nós do semiárido, que é o sistema do decanto digestor. É um tanque que funciona de forma anaeróbica e que ele, por meio do sistema anaeróbico e da decantação, ocorre a sedimentação dos materiais, a floculação, e ocorre, ao mesmo tempo, a digestão dos materiais orgânicos pelas bactérias na altura de 2/3, que é exatamente nessa altura aqui do tanque, na altura de 2/3, de baixo para cima, onde ocorre a digestão dos materiais pelas bactérias anaeróbicas, fazendo um pouco, né, da diminuição dos materiais, né, que se tornam danosos ao solo e ao meio ambiente, de forma que isso ocorre natural. Esse sistema, a base dele é o decanto digestor, depois dele nós temos um tanque de irrigação, e antes do tanque de irrigação, a gente coloca um filtro, que é o chamado filtro biológico. No projeto Semeando Esperança, esse, como ele é próprio para a produção de forragem, a gente optou não usar o filtro biológico. Nos projetos onde a gente usa para a produção de frutíferas, hortaliças de médio porte, a gente usa o filtro biológico. Então, todas as águas da unidade familiar, as águas cinzas, né, que a gente chama, que é a água do multiuso da família, como, por exemplo, a água da louça, a água do banho, a água da roupa, são águas do multiuso, elas são reaproveitadas, são canalizadas por tubulações que passam por uma caixa de gordura, vem para esse tanque decanto digestor e depois vem para o tanque de irrigação para ser irrigado as áreas de produção de forragem diversificada. Então, veja que toda a água da família, se a família usa, por exemplo, 1.000 litros de água por dia, a gente consegue reaproveitar aí 700 litros de água por dia. A gente pode até pensar que é pouco, mas para a nossa região, para nós, essa quantidade de água, ela é muito significante e ela traz uma produção muito interessante, desde que a gente possa pensar de qual é o sistema de produção que a gente vai fazer para usar essa água. Então, isso é importante a gente também reconhecer. Aqui tem algumas fotografias de como é feito o sistema de reuso, né? A gente faz um tanque, faz um buraco, né? Escavação do buraco de 4 metros de comprimento, 1,5 metro de profundidade e 2 metros de largura para facilitar. Faz o piso de concreto armado, depois monta uma forma, ou mais recentemente nós estamos usando a tecnologia das placas de cisterna, né? Para fazer o tanque com capacidade de pelo menos 1.000 litros de água. Isso é importante também a gente perceber. Veja mais algumas fotos aí de como a forma ela é montada, de como é feito o tanque, e em um dia a gente faz, né, um tanque de irrigação. O sistema é montado, esse sistema a gente colocou dentro do tanque de irrigação uma boia elétrica, dessas que a gente compra em qualquer casa, e ele foi dimensionado para trabalhar uma área de 800 metros quadrados ali ao redor de casa, das unidades familiares, porque é exatamente o potencial hídrico de reaproveitamento que a gente tem. Na maioria das casas, das unidades familiares do semiárido, nós temos aí uma média de 4 pessoas que a gente consegue reaproveitar algo em torno de 600 litros d'água por dia. No mínimo 450 litros d'água por dia para que o sistema possa funcionar bem. E aí a gente colocou uma bombazinha periférica, dessas de meio CV, que a gente encontra em qualquer localidade, com um filtro de irrigação, vai numa mangueira de 1 polegada, depois é distribuída em fitas de irrigação, né, para fazer a irrigação por gotejamento. Essa é a água, como ela chega no início do processo, do tanque, depois ela vai melhorando essa coloração com o tempo, e a gente pensou numa alternativa para reutilizar essa água, que é a alternativa que potencializa a principal atividade econômica dessa região do Alto Oeste, que é a bovinocultura de leite. Esse projeto foi, como eu falei, ele foi provocado pelo Banco do Nordeste, através do PRODETEC, que é um Programa de Desenvolvimento de Território, e a gente trabalhou, implantou, dentre os 16 municípios, 32 unidades demonstrativas. São unidades demonstrativas para demonstrar para a sociedade, para as outras famílias, para os gestores, para as comunidades, para as lideranças, né, que é possível a gente reaproveitar
cada gota d'água que poderia ser desperdiçada nessa região semiárida e potencializar uma atividade produtiva como a bovinocultura de leite. A palma forrageira, ela entra como componente principal por apresentar essas características aí. Produtividade elevada, ela pode chegar aí a produzir entre 400 e 600 toneladas de forragem por hectare ano. Ela é muito resistente à seca, é uma reserva estratégica. Se a gente não quiser utilizar ela com o tempo, a gente deixa ela no campo, guarda ela no campo, ela está guardada, é por isso que ela é uma reserva estratégica, e ela está propícia para dar para os animais também, exatamente no período que mais os agricultores precisam, que é o período do verão aqui na nossa região semiárida, a partir de agosto até janeiro. O teor de proteína dela é um teor baixo, mas ela é significativo, 4,5%. Nós temos baixa fibra na palma, mas, em compensação, ela tem alto teor energético, né? Quase 62% de energia e 92% de água. Então, na verdade, a gente coleta água, teoricamente, de esgoto e transforma em água mineral para os animais que vai nos 90% de água que tem dentro da palma, uma água mineral para o rebanho. Então, isso é uma ideia que a gente pensou, mas, por si só, a palma ela não resolveria o problema do animal, porque vocês observam que ela tem baixo teor de fibra, e aí ela pode proporcionar para o rebanho, para os animais, né, alguns problemas, principalmente de diarreias, né? Ela precisa de fibra, o animal precisa de fibra para poder fazer melhor essa digestão. E aí, onde a gente pensou também em outras culturas que são resistentes, né, que são adaptadas à nossa região, e aqui está o exemplo da moringa, né, que é uma planta indiana, que pode chegar aí a em torno de 150 toneladas por hectare ano, muito resistente à seca, teor de proteína elevado, teor de fibra também elevado, chegando a 27% de proteína. Ela pode ser plantada em condição de inverno, né? De semente ou muda, né? Pode ser também plantada por estaca, né? A moringa ela enraiza bem por estaca, e num espaçamento que possa ser consorciado com a moringa. Vocês estão vendo aí uma foto de consórcio, né? Aqui nessa última foto, já o consórcio da palma com a moringa. Vou citar também algumas vantagens dessa ideia do consórcio e por que não só a palma. A moringa ela pode ser ministrada para o rebanho in natura, né? Triturou e dá para os animais, aí precisa de um período de adaptação do animal, ela tem baixa palatabilidade, e pode ser feita também a silagem da moringa sozinha ou misturada com outro material, como um sorgo, ou um capim, né, ou a própria leucena, ou a própria gledicília, e pode ser feito também o feno, e do feno fazer o farelo para guardar e armazenar por um bom período. Então, é uma planta que se apresenta hoje na nossa região semiárida, uma planta extremamente importante para a pecuária, né, que ela apresenta essas condições, aliado à palma, aí você tem, a gente costuma dizer, nós temos o volumoso, que é a palma, e tem o concentrado, que é a moringa, e também a leucena. Rodrigo Pérez Atial, ele em 2012, ele constatou que o uso de grandes quantidades de silagem de moringa na alimentação de vacas leiteiras, além de substituir com eficiência a dieta convencional, não altera as características organolépticas, né, e a qualidade do leite produzido. Então, isso é muito importante. Nessa imagem, você vê uma imagem importante que eu estou apresentando aqui, que é do consórcio da palma com a moringa. Veja que o corte da moringa ele é um corte baixo. A palma ela exige muito sol, assim como, por exemplo, a moringa, mas ela também suporta um determinado sombreamento. Nas regiões de alta altitude, como, por exemplo, nas regiões de serra, acima de 300 metros de altitude, aí a gente tem uma condição de frio à noite que propicia, inclusive, o desenvolvimento da palma, né, de sequeiro. Porém, nas regiões baixas, onde nós temos temperaturas à noite muito elevadas, acima de 25 graus, por exemplo, aí a palma ela precisa de uma complementação. E essa condição do consórcio
da palma, com a moringa, com a leucena, com a glicíria e com outras forrageiras, ela é muito importante, porque você provoca um microclima nesse ambiente, diminuindo a temperatura do solo e a temperatura do meio ambiente dessa localidade, criando um microclima, fazendo com que a palma, depois de um certo tempo irrigada, ela se torne de sequeiro com uma produção elevada. Nós temos áreas com mais de 3 anos de sequeiro, depois de 2 anos inicial irrigada, e que hoje estão produzindo aí algo em torno de 300 toneladas de forragem por hectare ano. Então, um teor de uma quantidade de produção muito elevada, né, para uma agricultura de sequeiro. Então, aí você exige um manejo importante, né, que é o manejo do corte constante. Então, a moringa, ela dá corte, a corte drástico, ela suporta os cortes drásticos, assim como a leucena, como a glicíria. Então, a ideia é que a cada 2 meses, a cada 60 dias, você tem um corte específico dessas arbustivas, entrando aí o sol necessário, a luz necessária para o desenvolvimento da palma. Então, você cria um microclima, depois entra sol, você faz esse manejo importante de corte, né, para que a palma ela possa se desenvolver bem. A glicíria, ela se apresenta hoje como uma das plantas mais importantes, porque ela é uma leguminosa, e diferente da moringa. A moringa não é uma leguminosa, ela é da família das moringáceas. A glicíria ela é uma leguminosa e apresenta produtividade em torno de 80 toneladas por hectare ano, resistente à seca, alto teor de proteína também, pode ser dado in natura, pode ser dado em forma de silagem, pode ser feito feno, e ela incorpora muito nitrogênio ao solo, que é exatamente uma das características que a gente percebe desses sistemas e a deficiência nutricional. Então, quando você adensa muito, você exige realmente uma adubação necessária, né, principalmente uma adubação nitrogenada de fósforo, potássio, que você pode adicionar com outras coisas. Nessa perspectiva, você tem aí a glicíria com alta resistência, incorpora nitrogênio, é uma forrageira excelente, né, que traz proteína, que traz fibra, né, para complementar o volumoso que a palma traz, né, para a gente. E para concluir, a terceira planta que a gente apresenta no consórcio desse sistema agroecológico de palma, moringa, leucena e glicíria é a leucena. Produtividade em torno de 60 toneladas por hectare ano, no corte baixo de 30 centímetros, muito resistente à seca. É uma planta que apresenta alto teor de proteína, que produz, inclusive, é possível dar corte, mesmo em condição de sequeiro, uma vez no verão. Né? Ela pode ser dada em forma in natura, pode ser dada também na apresentação de feno. É preciso a gente ter um certo cuidado com a leucena para que ela não se torne invasora. Né? Então, os cortes, eles têm que acontecer a cada 60 dias para que essa semente ela não vá ocupar as áreas de baixios e assim se tornar invasora na região, né, onde ela se instala. Então, assim nós temos três arbustivas que apresentam alto teor de proteína, muita fibra, muita energia, né, e você tem a palma com alto teor de energia, muita água, né, um volumoso espetacular, e todas produzem com baixa quantidade de água em seu sistema radicular. Por falar em sistema radicular, também as quatro não foram escolhidas, o consórcio não foi escolhido à toa, né? O sistema radicular da palma, ele explora uma área no solo muito superficial, e essas outras três exploram uma área mais profunda do sistema do solo. Então, isso faz com que a gente tenha um manejo de solo mais adequado. Aliado a isso, se faz uma cobertura de solo e muita adubação de esterco. Veja, nessa área de cima aqui, onde você tem o consórcio da palma com a moringa, que a moringa já está chegando aqui no ponto de corte, então é preciso você cortar, essa outra área já está cortada, né? E aqui você tem uma cobertura de solo de poda de nim das cidades ou da sua própria localidade ou o resto de cultura que você vai tendo na sua própria localidade e você vai incorporando. Além de todo o material que você roça, que você capina aqui dentro, você deixa aqui dentro, fazendo com que esse solo ele esteja coberto de forma mais permanente. O plantio direto da moringa também é importante, pode ser ela se desenvolve melhor. Né? Então, você veja os sistemas aqui, a moringa já está começando a sombrear muito a palma nessa fotografia de baixo. Então, é preciso dar os cortes adequados, porque senão você começa a prejudicar o desenvolvimento. Né? Então, corte de 2 a 3 meses
é fundamental. A cada 2 meses é o ideal para o corte, para a moringa, para a leucena e para a glericídia. E a palma, ela chega um corte anual, né, a partir do segundo ano, ela dá o primeiro corte, e a partir daí você consegue cortar ela anualmente. Esse sistema, ele dá a sensação para o agricultor de que você tem produção constantemente. Se você fizer o sistema de escalonamento de corte, toda semana você vai ter corte nessa área de moringa, de leucena e de glericídia. Aqui é um esquema de como pode ser plantado a palma em sistemas adensados, do projeto Semeando, essa fotografia lá no município de Encanto. Aí foi possível a gente fazer o sistema em fileira dupla, espaçada de 20 centímetros entre uma fileira, dentro da fileira dupla, e 2 metros entre linhas de fileiras duplas. Esse espaço de 2 metros de linhas entre fileiras duplas, ele é muito importante, porque é exatamente aqui você tem uma fileira dupla, aqui você tem uma outra, e é exatamente essa condição de 2 metros de distância entre uma fileira e outra que dá a condição para você fazer o consórcio aqui dentro, com moringa, com glericídia, com leucena, com milho, que os agricultores plantam anualmente, né, sem prejudicar o desenvolvimento da palma. Mas lembrando que é possível, que é preciso fazer os manejos adequados. No início, o que a gente faz? Faz o plantio da palma, se for no verão, e irriga a palma. E depois de 4 a 6 meses de irrigação, você tira a irrigação do meio, da linha da palma e coloca no centro aqui, entre uma fileira e outra, para poder plantar as outras arbustivas. Isso é importante, né? Porque aí as outras, elas têm realmente a condição de se desenvolverem bem com a irrigação no início ou no período do inverno. Então, se você vai plantar a palma já no início do inverno, você pode colocar essa irrigação já no meio, porque a palma vai sobreviver e vai se desenvolver bem com as águas, né, do nosso período chuvoso. Veja aí o desenvolvimento da cultura da palma inicialmente, né? Foi feito nessas áreas adubação com cinza de fogão, né, das unidades familiares. Então, toda a família tem um fogão a lenha, e essa cinza, ela é jogada num monturo lá, sem muita utilidade. E foi colocada nessas áreas de palma para exatamente trazer um pouco de fósforo e potássio, né, principalmente potássio, para essas áreas de fósforo, né, para essa palma que ela precisa nessa fase inicial. Nós não fizemos adubação com esterco no início, mas depois que a palma se desenvolveu, depois de 3, 4 meses, a gente começou a colocar esterco bovino, né, na proporção de 5 a 10 pá por metro linear de produção de palma ou de moringa e leucena. Veja, o consórcio, depois de um certo tempo já estabelecido, aqui você tem uma área de sequeiro, né, no período do mês de agosto, né, o espaçamento, ele é muito importante, o roço da palma, depois de 3, 4 meses, a recomendação é só roço, porque a palma tem um sistema radicular muito superficial, então não é interessante que a gente tenha a enxada cortando as raízes, então o roço deixa mais cobertura, inclusive, do solo. Nessas áreas das unidades familiares, onde a gente tem no mínimo 450 litros de água, nós irrigamos uma área de 800 metros quadrados e com água de 450 litros de água por dia. Veja como isso é importante. É pouca água, mas é essencial para essa área de 800 metros quadrados. Plantio de 2.500 raquetes de palma e algo em torno de 400 a 500 mudas de moringa, leucena e glericídia, irrigada num sistema de gotejamento, utilizando aquilo ali. Essa área de 800 metros quadrados, consorciada com moringa, com leucena, com glericídia, ela está estimada numa produtividade de 24 toneladas por ano. Isso seria suficiente nessa área, essa pequena área, com reaproveitamento de 450 litros d'água por dia apenas, né, o suficiente para alimentar 5 matrizes bovinas durante 120 dias, um consumo diário de 40 quilos. Então, esse consórcio de palma com moringa, com leucena, glericídia, ele traz uma complementariedade em termos nutricionais para o solo e para o animal. Ele, com o manejo de corte, ele faz entrar luz ao sistema, diminuindo a temperatura do ambiente. Há um equilíbrio ambiental, porque aí você tem consórcio, você tem uma diversidade de, no mínimo, 3 espécies de planta numa mesma área. Então, isso é importante. Por isso que a gente diz que é um sistema de produção de forragem, sistema agroecológico. Maior aproveitamento de área, 3 plantas que se complementam com manejo hídrico parecido, disponibilidade de forragem o ano todo,
volumoso com em alta quantidade, concentrado em alta qualidade, ao mesmo tempo, numa só área. Maior autonomia da família, pois busca a eliminação e a dependência com armazém, e aí você pode, com esse consórcio da palma, da moringa, leucena, grelicida, nos cortes ideais, com manejo ideal, você consegue substituir, né, tranquilamente o milho, consegue substituir parte da soja ou totalmente a soja, né, e a torta de algodão, dando assim uma autonomia e aumento da renda para essas famílias. Um sistema como esse, numa unidade familiar, ele hoje tem um custo de R$ 4.353, algo em torno de R$ 4.500 para a gente fazer uma área, né, para uma família fazer uma área dessa. Então, veja a abundância, né, essas fotografias foram tiradas no mês de agosto, setembro, agora. Veja a abundância de alimentos, né, que é produzido por essas famílias. Essa família aí tem um reaproveitamento em torno de 500 litros de água por dia. Essa aqui já tem um pouco mais, já em torno de 800 litros de água por dia. Mas veja a abundância, né, a produção de forragem. Aqui, nessa fotografia aqui, Dona Maria e seu Dorval, lá no município de João Dias, inclusive, esse sistema de reuso, ele foi montado, ele foi construído para reaproveitar até as águas escuras, as águas do vaso sanitário. Então, o sistema de seu Dorval e Dona Maria, sistema de reuso, ele está potencializado, mas aí exige da família que coloque 5 quilos de esterco dentro do sistema, 5 quilos de esterco fresco a cada 30 dias. É um sistema muito bonito, com muita produção, com uma água que antes era esgoto ali ao redor de casa, que não servia. Então, o nosso apoio, o nosso agradecimento à Misério, essa organização que tem nos apoiado, né, constantemente aqui nos trabalhos do CEAPAC, para que a gente possa materializar isso. E agora, o nosso também agradecimento ao Banco Nordeste por nos dar essa oportunidade de materializar junto a essas famílias. Essa experiência está sendo construída com as famílias. Há um diálogo constante entre o CEAPAC e cada unidade familiar. Então, esse sistema ele é potencializado com esse trabalho esse trabalho metodológico que o CEAPAC vem aportando junto às famílias, de diálogo permanente. É uma interação entre o saber científico e o saber popular, para que a gente possa construir a agroecologia. Então, esses sistemas eles estão em processo constante de produção, de construção, de desenho e redesenho. Redesenhar esses sistemas a cada momento, quando for necessário, é fundamental. Então, eles estão sendo melhorados, potencializados, redesenhados, redefinidos. Inclusive, agora nós estamos com um projeto aprovado com a professora Vânia Porto, da Universidade Federal do Rio Grande do Norte, da UFES, o professor Nildo, né, o professor Joaquim, o professor Alex, também, da UFES, e o estudante de doutorado Edson Albuquerque, que vai estar fazendo todo um estudo científico do impacto desse sistema na vida desses camponeses. E nós, do CEAPAC, estamos agora preparando uma cartilha, uma revista, com todos os resultados desse projeto, né, na vida desses camponeses, né, dessa região do Alto Oeste, que tem, eu costumo dizer o seguinte, o projeto Semeando Esperança, ele extrapolou os muros da região do Alto Oeste, ele já está muito longe. A caminhada que foi feita junto com os parceiros, né, com a EMATER, com as prefeituras municipais, com as secretarias municipais, com os sindicatos, com as lideranças comunitárias e, de forma especial, com as famílias, ela possibilitou com que cada unidade demonstrativa dessa fosse luz, fosse espelho para centenas de outras famílias que vivem no semiárido. Então, produzir no semiárido e criar bovino de leite é extremamente desafiador. Por isso que a gente aposta nos sistemas de produção agroecológica. Porque possibilita exatamente essa interação, essa inter-relação entre as famílias, entre as pessoas, entre os parceiros e, ao mesmo tempo, construindo a nossa casa comum, o nosso planeta Terra, de uma forma mais saudável, de uma forma mais sustentável, com mais oportunidade. Então, essa é a mensagem que a gente deixa para vocês, e assim a gente agradece de antemão, e ficamos à disposição para colaborar. Não sei se eu ainda tenho tempo, Cecília, se eu tiver, eu poderia passar um vídeo rápido? Tem sim, pode ficar à vontade, se eu ainda tenho aí uns 15 minutinhos. Então. Pronto, então vamos passar um vídeo rápido aqui, que é da experiência que a gente tem feito aqui com essa estratégia, né,
do projeto Semeando Esperança, nós temos um canal no YouTube e tem as redes sociais do CEAPAC, né, que podem ajudar a cada um de vocês a entender como a coisa vem acontecendo na região do Alto Oeste, na região do Trairi, que vem sendo construído mais de 70 sistemas de reuso desse, ajudando a centenas de famílias aí, né, a pensar o seu sistema. Então, veja, queria que vocês vissem que o projeto da gente ele é feito com pessoas para pessoas, com famílias para famílias, de famílias a famílias, de agricultores para agricultores. Então, há um diálogo constante. Essa metodologia ela faz com que realmente a gente tenha uma solidificação, né, desses sistemas e dessa produção. Então, os sistemas eles foram construídos com as famílias. Cada peçazinha, cada parte do projeto Semeando Esperança e do projeto Arte de Conviver com o Semiárido, ele foi discutido insistentemente com essas famílias. Então, no início, a gente até percebia alguma descredibilidade. Ah, será que isso vai dar certo? Essa água nem tem potencial, essa água é muito pouca, né? E a gente viu que o pouco é muito, na verdade, quando se usa com a consciência. Então, você vê os sistemas em plena abundância, né? Os agricultores começando a perceber que ali ao redor de casa, com uma água que antes era esgoto, né, ela se torna uma fonte poderosa de produção. Quando a gente vê um esgoto a céu aberto hoje no campo, nós não enxergamos mais como um problema, enxergamos como um potencial. E isso é importante para todos nós. Essas famílias enxergam assim. E foi construída uma estratégia com elas, que nós chamamos de guia de partilha, onde foi partilhado o conhecimento delas. Durante essa caminhada que elas viveram, então aí uma fotografia do sistema de reuso, onde o agricultor está partilhando, inclusive com outros técnicos, com os técnicos do banco. O banco hoje financia, por exemplo, sistemas de reuso, financia Palma, financia o consórcio, financia tudo o que você precisar para esse sistema. Então, os resultados eles são muito importantes, interessantes. A SEDRAF, a Secretaria de Agricultura, visitou várias áreas da gente e já incorporou na ideia da Secretaria da Agricultura Familiar do Estado, né, para implantar sistemas de reuso, e toda a assessoria está pautada, a assessoria que eles estão discutindo, estão implementando, está pautada nessa ideia da pecuária sustentável. Então, é importante que a gente compreenda que nós não podemos e nem devemos fazer nada sozinho. Precisamos um do outro. Mas respeitando também o outro, a ideia que cada um tem, a experiência, a vivência. Então, esse dia de troca de experiência, de saber que a gente vem trabalhando junto com essas famílias, né, eles têm propiciado exatamente essa esperança. A semente, né, como a gente diz, a semente foi plantada em 2019, ou um pouco antes de 2019, porque o primeiro protótipo do sistema de reuso que o CEAPAC implementou foi em 2014, lá na Serra de Santana, e que até hoje funciona. E essa semente ela vem sendo plantada de agricultor para agricultor, de CEAPAC com as comunidades, né, do CEAPAC com as famílias. Hoje existe, inclusive, municípios da região do Alto Oeste, 4 municípios que já estão colocando nos seus planos plurianuais, né, os sistemas de reuso, porque o sistema de reuso é um saneamento básico para a zona rural. Então, isso é importante também para a saúde dessas famílias, para a saúde dessas comunidades, é importante para a gestão, né, porque as famílias vão ter mais saúde, deixa de ter ali a lama, o esgoto a céu aberto, deixa de ter aquela água imprópria para o consumo dos animais, que muitas vezes ficam ali tomando, bebendo daquela água, como os pequenos animais, as galinhas, os suínos, né, até os caprinhos e ovinhos que ficam ao redor de casa e consumindo aquela água de esgoto. E quando isso passa a deixar de existir e começa a ter uma higiene, uma saúde do meio ambiente maior, e ao mesmo tempo isso gera renda, gera oportunidade de trabalho, aí realmente os resultados eles são fantásticos. A gente agradece a vocês, ficamos à disposição, Cecília, com você, somos gratos e estamos à disposição para contribuir com essa discussão à medida que formos provocados. Pronto. Parabenizar o senhor, Fabrício, pela excelente palestra, muito enriquecedor para todos, inclusive para mim, que eu gosto particularmente dessas áreas, certo? Então, pessoal, Cecília, vocês viram aí, né?
É um tema importante, falou aí no início sobre a água, que a gente sabe que é vital, é importante para qualquer ser vivo, né? É, e falou especialmente do uso sustentável dessa água, né? Direcionando esses reusos aí, várias formas de trabalhar esse reuso nas produções das culturas aí forrageiras, com potencial forrageiro para os rebanhos, né? Além disso, gerando toda a economia na região, né? Fazendo rodar a economia e melhorando o bem-estar dessa população aí. Então, nesse momento agora, eu vou chamar o vídeo, certo? Pedir o pessoal para liberar o vídeo aí dos alunos, né, do terceiro ano, integrado em agropecuária, sobre perguntas e respostas técnicas, tá ok? Já, já a gente volta. Os vídeos foram produzidos por alunos dos terceiros anos, matutino e vespertino, do curso técnico integrado em agropecuária, e fazem parte da disciplina de projeto integrador. Somos do terceiro ano de agromatutino do IFRN Campus Apodi e estamos participando da primeira Web Agro, onde nas comunidades de Fortuna e Garapé entrevistamos produtores que tiraram suas dúvidas. Agora vamos passar para a Jorson, que já está na comunidade de Fortuna, com o primeiro produtor. Olá, bom dia. Nós estamos aqui na propriedade do senhor Antônio Francisco, que ele é mais conhecido como Toninho, e que hoje nós iremos sanar algumas dúvidas sobre a ovino-caprinocultura, né? Estamos aqui com o senhor Antônio e que ele irá agora citar a sua dúvida. Bom dia. Bom dia. Eu gostaria de saber como é que você tem uma dúvida sobre essa doença dos olhos. Você tem como me informar? Pronto, nós iremos sanar a sua dúvida com o médico veterinário que se chama Dr. Fabiano, tá bom? Beleza. Bem, a doença dos olhos, conjuntivite, né? Ela é uma doença que ela pode ser evitada. Ela é uma doença que ocorre muito nesse segundo semestre, e o fator predisponente é o animal que fica exposto à condição de ventos frios, né? Principalmente aí na parte da noite. E a gente está numa época aí, né? Segundo semestre aí, maior ventilação, clima também mais seco. Então isso pode favorecer a disseminação de agentes que vão causar conjuntivite aí. Então a regra básica é manter o ambiente limpo, né? Para evitar a disseminação. E a segunda, especificamente em cima da conjuntivite, é a gente fazer com que os animais fiquem em ambientes que não favoreçam muito essa ventilação, principalmente noturno. Então, as instalações, somente onde ficam os animais recém-nascidos, animais aí que têm pouca idade, 6 meses abaixo, devem ter essa atenção especial, né? E até para evitar outras doenças como pneumonia. Mas, de uma forma geral, para todo o rebanho, a gente deve favorecer, né, a orientação da instalação para que a gente tenha a proteção de todo o rebanho contra conjuntivite. E aí, algumas categorias são mais susceptíveis, né, como os animais recém-nascidos, que podem atrelar outras doenças, mas, de uma forma geral, a gente deve evitar essa disseminação dos ventos, né, dentro da instalação, e aí com a proteção. Tá ok, pessoal? Oi, com sede bebe lama, barriga seca não dá sono, eu não sou dono do mundo, mas tenho culpa porque sou filho do dono. Boi com sede bebe. Bom dia, estamos aqui com a produtora Janiele no sítio Fortuna e eu vou aqui entrevistar ela para tirar suas dúvidas. Bom dia, Janiele. Bom dia. Eu gostaria de saber qual a raça mais apropriada para tanto para cortes quanto para lactação, além de ser adaptável ao clima semiárido. Pronto, Janiela, obrigada pela sua pergunta. A zootecnista Cecília vai responder. Bem, a raça caprina de dupla aptidão para corte e leite, que seja adaptada ao semiárido,
que eu recomendo é a raça anglo-nubiano, ou conhecida popularmente como anglo, que é uma raça de origem africana, especificamente do país do Sudão, onde o clima é muito semelhante à nossa região semiárida, mudando um pouco em relação à vegetação, que a nossa vegetação típica é a vegetação de caatinga. Mas enfim, a raça ela é super adaptada ao nosso clima, à nossa vegetação, onde a gente tem uma produtividade intermediária, interessante. Óbvio que eu não vou ter aí um animal especial, um animal com uma produção semelhante a um animal para corte, especializado para corte, assim como um animal especializado para leite. Ele não vai chegar a essa situação, mas a gente tem um intermediário aí de produtividade muito interessante, ok? No meu sertão tem de tudo, de bom que se possa imaginar. Tem o sol clareando, lá onde canta o sabiá. Tem a bondade nos olhos de um homem trabalhador que usa chapéu de pau. Boa tarde, estamos no sítio de Igarapé. E agora vamos falar com o produtor Júnior, que vai tirar sua dúvida sobre a criação de ovelhas. Eu queria saber qual era o tratamento que vocês fazem para a anemia dos animais. Aqui a gente usa o ferro B12. Agora a gente vai falar com a professora e médica veterinária Elka, que vai responder sua dúvida. Para identificar antecipadamente a anemia, então é necessário que o produtor, ele rotineiramente, ele inspecione o animal, né? Então, para isso, como é que ele vai fazer essa inspeção? Ele deve observar a cor da mucosa dos olhos do animal para identificar se há sinais de anemia, né? Então, geralmente os animais que têm a coloração pálida, né? Quando ele vai observar lá a mucosa dos olhos e observa a coloração pálida, né? Esbranquiçada, então geralmente o animal ele já pode apresentar algum grau de anemia. E aí a anemia é quando os animais têm anemia. Outra coisa que também pode identificar a anemia associada a isso, né? O animal ele geralmente fica apático, né? O animal que é aquele animal triste, certo? Também apresenta bastante diminuição do apetite. Então, gente, seria isso, né? Os principais sinais que pode identificar antecipadamente a anemia. Mas assim, nos pequenos ruminantes, no caso dos ovinos e caprinos, a anemia, na maioria das vezes, ela também está associada às verminoses, tá certo? Então, assim, as verminoses, o que são verminoses? São doenças causadas por vermes, né? E onde esses vermes vivem? Eles habitam principalmente no abomaso do animal, que é a região do coalho, e intestino, né? Também nos animais. Então, geralmente, são os locais de predileção onde eles vivem. E aí, os animais, além de apresentar anemia, eles apresentam, né, também diminuição do apetite, como já foi falado. Então, a diminuição do apetite vai fazer com que o animal ele fique magro, fraco. Às vezes, o animal fica com aquele pelo arrepiado, quebradiço, né? E aí, uma outra característica também, pessoal, bastante frequente dos animais com verminose, é o edema submandibular, né? Que é conhecido popularmente como papada, né? Abaixo da mandíbula fica aquela papada. E também os animais podem apresentar ainda diarreia, né? Podendo levar até a morte. Então, esses, geralmente, né? A anemia, ela também está muito associada em pequenos ruminantes à verminose. Então, como é feito o tratamento da anemia, né? Que foi também a pergunta, né? Como tratar? O tratamento ele é feito à base de suplementos com ferro, suplementos de complexo da série da vitamina B. No entanto, pessoal, o ideal é que a gente conheça a causa principal, né? Então, assim, para que se trate bem a anemia, o ideal é tratar a causa principal, o que está causando a anemia. Então, no caso, se o animal, se a anemia esteja sendo causada por verminose, então, o método mais indicado para o tratamento, né, é o método seletivo, associar o método seletivo. O que é esse método seletivo? É um método que vai fazer a seleção do animal que deve receber o medicamento para verme, certo? Por quê?
porque alguns graus de anemia, né, vai estabelecer ou não se o animal ele deverá receber o medicamento, certo, pessoal? Por que isso? Porque ao longo do tempo, né, quando se fazia quando se fazia tratamento para verme em todos os animais, então foi causando, né, o animal começou a apresentar resistência aos princípios dos medicamentos antihelmínticos, né, que são os medicamentos utilizados para verme. Então, ultimamente, né, o método mais indicado é esse método seletivo, né, o método seletivo conhecido como método FAMACHA, para aplicar esse método, o produtor ele deverá dispor de um cartão ilustrativo que relaciona a cor dos olhos ao grau da enfermidade. Então, como é que a gente vai selecionar os animais que precisam receber o medicamento? Né? Somente aqueles animais que apresentam um grau acentuado para anemia, eles devem ser vermifugados, certo? Então, nesses animais que precisam receber o remédio para verme, os animais que precisam ser tratados, né? Então, o produtor ele deve também administrar a dose correta, né? De acordo com o peso e de acordo com a indicação do fabricante, né? Então, observar direitinho a via, se qual é a via oral, se é a via injetável, né? Observar, pesar o animal para que a dose seja aplicada corretamente. E junto a isso também tenha algumas medidas profiláticas, né? Medidas de prevenção, como limpeza dos currais, a mudança de pastagem, né? De mudar, sempre fazer o rotacionamento de pastagem quando possível. O ideal também separar animais mais jovens de animais mais velhos, certo? Então, se eu tenho poucas áreas de pastagem, então posso colocar primeiramente os animais mais jovens para pastar. Por quê? Porque os animais mais jovens, né, eles são mais acometidos, porque ainda não tem o seu sistema de defesa, né? Ou seja, o sistema imunológico, ele ainda não tem, né, não apresenta uma defesa adequada, diferente dos animais adultos, que às vezes já tem, né, maturidade do sistema imunológico. Então seria isso, né, pessoal? O ideal é que se conheça essa causa da anemia, né, para tratar corretamente. Bom vaqueiro nordestino, corre sem deixar custão. Nós somos estudantes do IFRN e, através da disciplina do Projeto Integrador, estamos realizando esse vídeo que consiste em entrevistar alguns criadores de caprinos e ovinos locais para saber suas dúvidas mais frequentes. Oi, eu sou Isabel Zafira, filha do produtor Francisco, que não pôde comparecer. Mas a pergunta dele foi: como saber a idade dos ovinos pelos dentes? Eu sou zootecnista, sou consultora de zootecnia e estou aqui para ajudar os alunos do IFRN, do campus de Apodi, que me pediram para tirar a dúvida do produtor, que é como avaliar a idade dos ovinos pelos dentes. Então, assim, teoricamente, a muda é a mudança de dentição, das pinças, que são os pares. Ela vai mudar, em média, com um ano, de 12 a 14 meses, certo? Digamos que aqui é a boca do animal. Então, cada mudança nas pinças vai significar um ano, em média. Por exemplo, uma muda, um ano, duas mudas, dois anos, três mudas, três anos, e quatro mudas vai ser quatro anos ou boca cheia. Então, eu vou pegar aqui alguns animais para a gente ver na prática. Esse animal, primeiro a gente vê o visual do animal, né? É um animal aparentemente jovem, mas ao abrir a boca, vamos ver a dentição. E ó, a gente vê que são dentes pequenos, fininhos, dente de leite, igual a dente de criança, certo? Ó, são tudo dentinho novo. Então esse aqui é um animal sem muda. Então é uma fêmea e ela tem menos de um ano. Esse animal aqui é um animal de duas mudas, certo? Como é que a gente vê? Percebe que, ó, esses dois pares, ó, uma muda, uma pinça, duas,
dois pares. No caso, ele deve ter em média 2 anos. E do lado a gente vê bem nitidamente que os dois estão pequenininhos ainda, ainda são de leite. Então ele ainda vai fazer a muda, certo? Oi, eu me chamo Nívia Sena e eu sou filha do produtor Cláudio Sena. E ele tem como dúvida qual é a pastagem mais indicada para ovinos e caprinos. Bom dia, pessoal. Meu nome é Genildo Fonseca Pereira, eu sou tecnista, trabalho aqui no IFRN Campus Apodi. Geralmente eu ministro as disciplinas de forragicultura e bovinocultura. Foi-me repassada perguntas, né, para que eu possa ajudar, né, aos alunos nesse seu projeto integrador, né, que é uma exigência curricular aqui no curso de agropecuária. Então foi-me repassado qual seria a melhor pastagem para ovinos e caprinos. Primeiramente responder, né, que é difícil a gente ter uma pastagem adequada, né, para essas duas espécies, já que são espécies diferentes e têm hábitos alimentares diferentes também. Né? Mas de uma forma geral, né, a gente pode trabalhar aí as pastagens do gênero pânico, que são as pastagens de maior exigência nutricional, mas também aquelas pastagens que dão uma melhor resposta ao ganho de peso dos animais. Então não é fácil produzir essas pastagens. Né? Que tipo de capim seria esse, professor? Então seria o capim aruana, o capim tamani, o capim maçai, né? Que são capins do gênero pânico. Então, esses seriam os mais indicados, mas também temos outras que são de menores exigência em solo. E é um dos itens que você deve se preocupar para decidir qual é o capim que você vai implantar a sua pastagem. Qual é o tipo de solo que você tem na sua propriedade, se é um solo arenoso, se é um solo argiloso. Né? Você tem irrigação? Então, para a nossa região, a gente precisa de irrigação para manter esses animais a pasto o ano todo. A gente precisa de irrigação. Se for de sequeiro, então seria o capim mais indicado, o capim búfalo, né, que é um capim resistente, né, que consegue atravessar aí o período de estiagem, né, e na próxima estação chuvosa ele rebrota lindamente. Então vai depender qual é a sua condição em solo e em recursos, se você tem ou não recursos, né, para irrigar essa área. Mas de uma forma geral seria essas as indicações. Como também, se você tem um solo de média fertilidade, você pode estar adotando aí a braquiária, né? A braquiária cultivar marandu, que é uma braquiária já bastante trabalhada. Lembrando sempre que o mais importante é você saber adotar o manejo adequado para essa espécie forrageira que você tem na sua propriedade. Então procurar informações, né, sobre essa espécie forrageira, né, procurar aí os especialistas na área para poder indicar qual a melhor idade ou a melhor altura de entrada, né? Na verdade, hoje a gente trabalha mais com altura, qual a altura ideal de entrada dos animais do piquete, assim como a altura ideal de saída desses piquetes, tá bom? Qual é a maneira mais fácil de identificar cios em rebanhos ovinos? Bem, a observação de cios em fêmeas caprinas e ovinas, ela ocorre sobretudo em função de alterações comportamentais. Então a fêmea muda, né, um pouco a sua característica diária. Então ela começa a montar e principalmente deixa de ser montada. Outro aspecto diz relacionado aos órgãos reprodutivos que podem ter alguma alteração. Então nós podemos ter a genitália, né, a vulva hiperêmica, avermelhada. Podemos ter também corrimento vaginal, né, do tampão mucoso. E ela pode também apresentar alguns outros pequenos mudanças de comportamento, como um ato urinar mais frequentemente, berrar mais frequentemente. Os animais que estão na mesma fase no cio se ficam mais próximos uns dos outros. Então essas são as principais características a nível de comportamento e manejo que facilmente o produtor pode identificar. Lembrando que tudo isso é variável em intensidade e muda de animal para animal. Então requer realmente a observação do produtor. Bem, voltamos, né? Que belos vídeos. Sempre um encanto assistir os vídeos dos alunos, né? Bom, pessoal, a partir desse momento, eu convido agora, né, o palestrante Dr. Daniel Duarte Pereira, que vai falar um pouco sobre o uso sustentável da caatinga.
Seja bem-vindo, professor, certo? Espero que esteja bem com o senhor. E um prazer conhecê-lo, né? Porque só estou me conhecendo nesse momento. Gostei aí do chapéu. Então, gente, eu vou apresentar... igualmente. Gente, o professor Daniel Duarte, doutor, né? Professor doutor Daniel Duarte, ele é professor associado da UFPB, pelo Centro de Ciências Agrárias, né? No Centro de Ciências Agrárias, em Areia, na Paraíba. A sua formação é em agronomia, também pela Universidade Federal da Paraíba, assim como seu mestrado, que realizou na área de desenvolvimento e meio ambiente, né, em 2003, e seu doutorado foi em recursos naturais pela Universidade Federal de Campina Grande, em 2008. Atualmente é professor do Centro de Ciências Agrárias, na UFPB, né, como já citei, onde ele leciona disciplinas de gestão dos recursos naturais e ambientais, recursos naturais renováveis, agroecologia, ecologia do semiárido, fruticultura e paisagismo, além de ser coordenador do módulo de agroecologia. O currículo é bem amplo, viu, gente? Vocês tenham paciência. É vice-coordenador do curso de agronomia também na UFPB desde 2017. Sua experiência é nas áreas de agronomia e ecologia, com ênfase em agroecologia, silvicultura e recursos ambientais, atuando nos temas de semiárido, desertificação, manejo e ecologia das caatingas, sistemas agroflorestais, recuperação de áreas degradadas, análise ambiental, valoração econômica de recursos ambientais, adequação ambiental de propriedades e projetos de assentamento rurais e recuperação de matas ciliares. Foi pesquisador do Instituto Semiárido, o INSA, em Campina Grande, desde 2012 até 2019, e coordenou o Núcleo do Desenvolvimento de Tecnologias Sociais. Realizou várias consultorias pelo Banco Mundial, Ministério do Meio Ambiente, da Educação e do Desenvolvimento Agrário. Participou como professor e pesquisador na Universidade Camponesa, Unicampo, através da UFCG também. Ganhou prêmios aí, nordestinos de ecologia em 95, Prêmio Paraibano de Ecologia em 2000, Prêmio Telmo Araújo Semiárido 2008 e o Prêmio Gente do Cariri em 2013. E atualmente também é presidente do Instituto Histórico e Geográfico do Cariri Paraibano. Então, professor Daniel, belo currículo, viu? Então, ficamos agora, somos só ouvintes, tá? Fique à vontade para executar e explanar suas ideias sobre o tema que vai ser exposto. Louvado seja, bom dia professora Cecília, em nome da qual eu cumprimento todos os que estão organizando esse evento, agradecendo ao amigo professor Renato pelo convite formulado, agradecer também a todos que estão nos ouvindo nesse momento, parabenizar pela escolha do evento, parabenizar a todos pela organização, e dizer da minha gratidão, né, em ter sido convidado de falar sobre a caatinga, que é minha área de estudo, né, de escolha de estudo, a caatinga e o semiárido. Eu vou começar aqui a compartilhar, tá certo? Vou abrir aqui o compartilhamento. Qualquer problema, por favor, vocês me avisam, porque eu não consigo visualizar, né? Acredito que já tem aberta a tela, não é? Sim, só falta o senhor agora botar no modo de apresentação. Mas está aparecendo. Certo. Então, vou expandir a tela. Está aparecendo, então deixa eu abrir aqui. Eu vou abrir aqui, então, a apresentação, vamos ver. Resolvido? Isso, resolvido. Pronto, prego batido, ponta virada. Certo que nem beijo de bode. Pois bem, pessoal, vamos lá. Olha só, o tema sugerido foi justamente o uso sustentável da caatinga, né? Então, quando a gente vai abordar a caatinga, é importante que a gente faça um pequeno resgate histórico e mostre que esse bioma, né, que tem como principal representatividade a vegetação de caatinga, ele, na verdade, é um processo longo e antigo de construção.
A gente pode se basear, por exemplo, aqui há 135 milhões de anos, quando ocorre a separação do que hoje nós chamamos América do Sul com relação à África e a formação do Atlântico Sul. Então, a partir desse momento, se inicia um período de aridez que vai fazer com que, futuramente, né, essa separação ela não se dá de forma tão rápida, tá certo? Ela vai ocorrendo ao longo dos tempos, e a partir desse momento, dessa criação desse ambiente de aridez, começa também a se formar uma vegetação do ponto de vista xerofítico, conhecido atualmente como caatinga, né? Então, nesse período aqui, no período terciário, final do Cretáceo, período terciário, alguns autores discordam, mas seria entre a transição entre o Cretáceo e o Terciário, que justamente essa formação vegetal, e hoje conhecida também como bioma, ela se instala, né, nas depressões interplanáuticas, porque a gente tem que entender que a Caatinga ela é como se fosse uma ilha cercada de elevações por todos os lados, representada pela Chapada do Apodi, Chapada do Araripe, Chapada de Diapaba, Chapada Diamantina, Planalto da Borborema, etc., né? E quando a gente se reporta um pouco a 5,3 milhões de anos, a gente tem que entender que por essa época já começam a surgir alguns endemismos, né? Esses endemismos, alguns são citados até 11 milhões de anos, mas do ponto de vista científico e comprovado, nós temos, por exemplo, a Tacinga e na Moema, né? Conhecida como palminha de ema, palminha de pelo, cumbeba, gogoia, quipá, depende da região. E esse endemismo ele já se estabelece a partir aí de cerca de 5,5 milhões de anos, ou seja, mostrando aí a antiguidade da vegetação de Caatinga e, consequentemente, também do bioma Caatinga. Bem, dando outro pulo no tempo e partindo aqui aproximadamente 1,6 milhões de anos, a gente verifica uma forte ação, não mais do tectonismo, que separou, né, que promoveu ali a separação da África, da América do Sul, mas agora um fenômeno chamado de pé de planação, tá certo? O arrasamento do relevo, onde ocorre esse mais ou menos esse relevo que nós encontramos hoje, esculpido, né? Representado por relevo residual, por pedimentos e por essas áreas chamadas de pé de planos ou depressões, muitas vezes conhecidas como depressões sertanejas, né? E é justamente aqui, principalmente, que a vegetação de Caatinga se instala. Algumas imagens, né, do bioma, então vocês vejam, tem sempre a presença dos pediplanos, que em alguns locais são conhecidos como vale, baixios, etc. E a gente também tem que lembrar que durante esse período, né, até chegar ao período atual, e no estudo aqui de 400 mil anos, a gente observa picos interglaciais, né, e picos glaciais. Todas as vezes que nós temos os picos glaciais, significa que no continente o clima se torna mais seco e mais frio, e, consequentemente, propício à distribuição da vegetação de caatinga. E nos picos interglaciais, o ambiente se torna mais úmido, né, e, consequentemente, menos propício ao desenvolvimento do bioma caatinga. Por incrível que pareça, nós estamos num período interglacial mais úmido, tá certo? E, consequentemente, com a caatinga mais fechada no passado, né, antes dos colonizadores chegarem, uma caatinga mais fechada, mais úmida, né, entretanto, no passado, um ambiente mais favorável à inserção da Mata Atlântica, à inserção da Floresta Amazônica e também de parte do Cerrado. A gente também deve se reportar ao último máximo glacial, que é quando a Terra estava no período bem mais frio, e a gente verifica que no final desse máximo glacial, cerca de 10, 11 mil anos, nós éramos justamente para-árido, né? E através das mudanças ou não existência mais de algumas correntes, tanto atmosférica como marítimas, nós passamos a ser semiárido. Isso é importante porque, por aquela época, o bioma caatinga, né, a vegetação de caatinga, ela se espalhava em boa parte do Brasil, atingindo até a região de São Paulo e também a parte do ambiente costeiro, do ambiente marinho, aproximadamente, né? Hoje ele está praticamente restrito a essa área aqui. É importante também observar essas duas datas, porque a de 4.500 anos é a conjuntura para que nós tenhamos essa explicação de clima semiárido atual.
e 4.240 anos essa feição de caatinga que nós conhecemos atualmente, né? Então, é importante lembrar que nós temos o clima semiárido quente e clima semiárido frio, para que a gente não pense que a questão do clima semiárido é só relacionada à temperatura, né? O clima semiárido é relacionado a uma construção de déficits clínicos, de déficit de precipitação, tá certo? E não obrigatoriamente relacionado com a questão da temperatura. Tanto é que nós temos semiárido quente, semiárido frio, né? Semiárido quente, semiárido frio. E nesse ambiente de semiárido quente, se instalou justamente nesse período que eu falei, né, a vegetação de caatinga, que ora se apresenta desta forma, com a predominância maior de cactáceas, e ora com a predominância tendendo mais a ser arbustiva, arbustiva fechada, arbustiva aberta, arbustiva arbórea, arbórea fechada, arbórea mais aberta, tá certo? Que é a fisionomia que os nossos antepassados conheceram, que hoje praticamente não existe mais. Então, esse ambiente, ele apresenta uma diversidade muito grande, uma diversidade florística muito grande, representada por exemplo, o moleque duro, as canafistas, os velames, o chumbinho ou o camará, né? os mandacarus, os xique-xique, estrepa-cavalo, o sodoro, como queiram, os juais, os embuzeiros, mas também representado por uma fauna bem biodiversa, né? E, muitas vezes, quando a gente se refere à caatinga, tem que lembrar que o termo de origem tupi significa caatinga, caamata, tinga branca ou esbranquiçada, porque boa parte do ano ela apresenta essa característica devido à perda de folhas, não é? E algumas plantas desenvolverem estratégias de sobrevivência e de resiliência nesse ambiente. Bem, é preciso lembrar também que a caatinga ela é motivo de estudo há muito tempo, né? Então, Márcio, apesar de que nós conhecemos esse mapa hoje dos biomas, né? O mapa dos biomas do Brasil, entre eles o bioma caatinga, e nós temos essas representatividades do bioma. Então, tem momentos que nós temos uma representatividade mais institucional e temos momentos que temos uma representatividade mais acadêmica. Por exemplo, a primeira representatividade data de 1858, com a publicação dos trabalhos de Márcio, Filipe Fomassi e Filipe Spix, né, onde eles tentam delimitar mais ou menos aqui a área de ocorrência da caatinga por aquela época, e intitulados de Ramadríades. Em 2001, através de um trabalho mais de proposição acadêmica, o bioma caatinga foi dividido em 8 ecorregiões e mapeado em cerca de 851 mil quilômetros quadrados. Em 2004, já de um trabalho mais institucional, Ministério do Meio Ambiente e IBGE, o bioma caatinga foi mapeado em cerca de 844 mil quilômetros quadrados. Já agora, em 2017, o bioma caatinga, de ordem de estudos mais acadêmicos, foi mapeado com 912 mil quilômetros quadrados, inclusive com um impacto total de cerca de 63,3% em termos de antropização, e em 2020, a mais recente, que é o mais institucional, através do IBGE e do Ministério do Meio Ambiente, nós temos um bioma mapeado em torno aí de 862 mil quilômetros quadrados e com um nível de antropização de 38%, o que difere do estudo acadêmico de 2017, né? Aí você tem que se debruçar sobre as metodologias para ver o que realmente aconteceu, tá certo? Bem, é preciso também entender que a caatinga, o bioma caatinga, ele tem inserções. Então, ele é parte do bioma caatinga, pegando aqui os dados do mapa do semiárido de 2000, não o mapa do semiárido de 2017, porque nós não temos atualização. Naquela época, a região semiárida, né, que foi delimitada a partir de 1936, chamada Polígono das Secas, e a partir de 88 ela passa a se chamar região semiárido brasileiro, ou região semiárida, nós temos uma delimitação de cerca de 980 mil quilômetros quadrados, onde o bioma caatinga participava em torno de 76%, nessa área aqui mais clara, em torno de 76% do bioma da região semiárida, né? Por outro lado, o bioma caatinga, à época, que tinha 844 mil quilômetros quadrados, tinha 88,98% dele dentro da região semiárida. Então, região semiárida não é totalmente bioma caatinga e bioma caatinga não é totalmente região semiárida. Isso é muito importante de se entender, né? De se aprender.
Agora, do ponto de vista de área de atuação da Sudene, o bioma caatinga está totalmente inserido na área de atuação da Sudene e está totalmente inserido nas áreas susceptíveis à desertificação, as ASD. Né? O bioma caatinga seria justamente essa coloração aqui mais alaranjada. Bem, da ocupação. Então, a gente tem que entender que os primeiros habitantes, na verdade, foram os indígenas. Né? Então, no caso específico da Paraíba e Rio Grande do Norte, dominou principalmente uma nação chamada Tairaiu ou Tairiu. No caso aqui da Paraíba, Pernambuco, pegando um pouco Pernambuco, era o Xucuru. E no caso do Rio Grande do Norte, principalmente o Janduí, que inclusive é nome de uma cidade. Né? Então, era esse povo, retratado por um holandês, que dominava predominantemente o bioma caatinga por ocasião do descobrimento, do achamento, como queiram. E se chega a observar, né, que eles estariam há muito tempo, né, há mais de 1.000 anos, há mais de 2.000 anos, ou coisa parecida. Bem, tanto eles como os nossos ancestrais, né, os colonizadores, eles utilizavam os rios, os riachos, como estradas, e aos poucos eles foram ocupando essas terras, né, de caatinga, construindo as suas fazendas e, consequentemente, ocupando principalmente através do ciclo do couro, que posteriormente vem o ciclo do algodão, vem o ciclo do caruá, vem o ciclo do caju, vem o ciclo do mel, vem o ciclo da borracha da maniçoba, vem o ciclo dendroenergético. Então, vários ciclos já aconteceram, têm acontecido e estão acontecendo. Nesse momento, nós temos o ciclo do imbu. Estão acontecendo e já aconteceram no ambiente de caatinga. Esses nossos antepassados, eles se apossaram dessa terra, cercaram, né, e se acharam no direito de plantar o que quisessem, criar o que quisessem. Né? Inclusive, utilizando estratégias de agricultura e de pecuária não condizentes com o ambiente, né, o ambiente de semiaridez. De qualquer forma, por aquela época, a caatinga dotava muito, né, para a construção civil, então nós tínhamos imensas aroeiras, imensas guaraúnas, imensos pereiros, imensos angicos, imensos cedros, que fizeram com que fossem utilizados de forma bastante acentuada, principalmente nas casas antigas do bioma caatinga. Hoje, a caatinga representa um ciclo dendroenergético muito importante, né? Alguns estados ela chega a dominar a matriz energética em mais de 40% da energia produzida, e, lamentavelmente, o processo de ocupação da mesma se dá pela broca, pelas coivaras, né? Pelo plantio, muitas vezes, ladeira abaixo, um plantio recente de milho, você já vê aqui a erosão em sulco e o processo de assoreamento ocorrendo aqui no riacho, no curso d'água. Né? E também o processo de sobrepastoreio, que é muito comum nas condições do ambiente de caatinga, porque ela só permite, por exemplo, a capacidade de suporte de um ovino ou caprino adulto por hectare, ou então de um bovino adulto para cada 10 hectares de caatinga, que nem sempre isso é respeitado. Né? Então, o processo de sobrepastoreio, de excesso de animais por unidade de área, isso me faz lembrar uma história acontecida na caatinga, quando um cidadão se casou com uma moça da cidade, né? E eles foram passar a lua de mel no sítio. Então, pela manhã, a senhora acordou e foi dar uma volta e chegou lá no chiqueiro das cabras e viu uma cabra com 3 cabritos, né? E olha aqui o pai aqui, todo sorridente, todo satisfeito. Na hora de tomar café, eles foram para a cozinha, né? E a cozinha tem uma porta desse tipo aqui, do tipo saiblusa. Então, enquanto eles estavam tomando café, um doido da região chegou e ficou escorado, olhando eles comerem, né? Só que o dono da casa sabia que se chamasse ele para tomar café, ele comia muito, comia bastante, né? Então, ia deixar ele sem comida. E ele ficou olhando eles comendo, e a moça perguntou: fulano, eu vi uma coisa interessante hoje no chiqueiro das cabras. O que foi? Eu vi uma cabra com 3 cabritos. Mas como é que eles comem? Porque a cabra só tem 2 peitos. Como é que os 3 cabritos vão comer? Aí o doido que estava olhando disse: do jeito que está aqui, 2 comendo e 1 olhando. Né? Então, só para lembrar aí essa questão do sobrepastoreio. Então, o sobrepastoreio, pessoal, e o uso irregular da terra, o uso irracional do solo, faz com que ocorra justamente a formação dessas áreas impermeabilizadas, chamadas salões, que tecnicamente a gente chama de colmatação, ou selamento dos poros do solo. Né? Consequentemente, vem todo o processo, né, de erosão, de perdas de solo, porque a gota da água, da chuva, né, tão preciosa para o semiárido, tão preciosa para a caatinga, ela tem uma energia cinética muito grande que faz com que funcione como uma pequena bomba atômica.
Né? Então, essa pequena bomba atômica, ela desagrega o solo, ela entope os poros do solo e faz com que, em vez de haver a permeabilidade da água no horizonte do solo, essa água seja escorrida e, consequentemente, ocorra o processo de erosão em várias representatividades, como esse aqui, na forma de Vossorocas, né? E, consequentemente, a degradação, a destruição do ambiente para que, justamente, a vegetação continue a existir. Essa aqui é um pórtico formado por uma emburana de cheiro, né, o cumaru das caatingas, e uma emburana de cambão. Então, mostrando aqui como era a caatinga 300, 350 anos atrás, antes dos nossos colonizadores, de alguns dos nossos ancestrais, chegarem e destruírem o ambiente da forma como eles queriam e imaginavam. Né? Isso aqui são os pereiros, né, que a gente chama pereiro de saia, porque eles não conseguem mais se desenvolver devido ao grau de degradação. E se vocês forem às casas antigas da caatinga, do semiárido, vocês vão ver que tem caibros de pereiro com 5, 6 metros de comprimento. Hoje a gente não encontra mais essa situação. Né? Então é preciso também, quando estuda a caatinga, lembrar das estiagens e secas. Né? Isso aqui é estiagem. Isso aqui é ocasionado justamente pelo El Niño, pela zona de convergência intertropical, pelos humores, né, da zona de convergência intertropical, humores do El Niño, humores das ondas de leste, humores das massas de ar calahariana, da massa de ar equatorial continental, das massas de ar vindas do Atlântico. Então, esses humores fazem com que ocorram não os processos de estiagem. E isso aqui é seca. Né? Então, a seca é o despreparo frente à estiagem. Se nós não estocamos água, se nós não estocamos forragem, né, como é que nós vamos justamente fazer com que esses animais sobrevivam nos meses mais secos, os meses de pró, por exemplo, setembro, outubro, novembro, dezembro, ou então nas grandes estiagens que ocorrem, por exemplo, de 3 anos ou mais, como essa última que nós vimos. Então, a regra de quem mora na caatinga, a regra de quem quer produzir na caatinga, a regra de quem quer criar na caatinga é multiplicar por 3. Né? Se os seus animais precisam de 1 hectare de palma, você tem que plantar 3 hectares de palma, que é para justamente suportar esses 3 anos aí de estiagem que, porventura, eles vão vir, né? Aproximadamente aí a cada 10 anos nós temos uma pequena estiagem. Bem, dos usos naturais. Então, por que a conservação, por que o uso, né, da caatinga, do uso acertado, do uso correto da caatinga? Porque ela nos dá tudo isso, né? Ela nos dá o mandacaru, que cortado periodicamente, forrageia os animais, principalmente com água, né? Água rica em energia. O mandacaru é uma cactácea e, consequentemente, ela é um banco de energia formidável. Né? As cactáceas do semiárido, quer sejam nativas ou não, elas são verdadeiros Red Bull, né? Elas funcionam como verdadeiros energéticos para que os animais consigam viver, né? No ambiente de caatinga. Ela nos dá, por exemplo, o faxeiro, que também é uma forrageira de excelente qualidade, né? Que é muito procurado nos períodos mais secos. Nos dá, por exemplo, o xique-xique, né? Que é preciso ter cuidado quando vai cortar, porque você precisa cortar apenas 1/3 de cada haste, porque senão a planta morre por esgotamento. Então é preciso também ter um certo manejo para obter esses materiais. Ela nos dá a palmatória de espinho, né? Conhecida também como quipá, que fornece forragem também de excelente qualidade por unidade de área. Nos dá a macambira, né, uma bromeliácea, que além de salvar os animais, mas também salvou boa parte da população da caatinga na grande estiagem de 1877, ou a grande seca dos 27, onde morreram mais de 500 mil nordestinos e 500 mil caatingueiros. Ela nos dá o caruá, que também pode ser dado aos animais, né, como forragem. Ela nos dá a jurema preta, né, que também, além de servir de forragem, mas quando elas folhas caíram aqui no solo para se alimentar, e é um pasto apícola de primeira qualidade. Né? Ela nos dá a catingueira, onde os animais também não comem, quando ela está verde, mas quando ela é fenada naturalmente e as folhas caem aqui no solo, é um pasto também de excelente qualidade, agora do ponto de vista de proteína, né? Aí são bancos de proteínas naturais. Nos dá o juazeiro, que podado de forma sistemática e racional, também fornece forragem para os animais.
nos dá um marmeleiro que na época que está vendo, o seu óleo essencial é muito ativo, mas que a partir do momento de amarelecimento das folhas, né, inclusive ele anuncia o período seco, tem uma música de Sivuca que diz: adeus Maria Fulô, marmeleira amarelou, adeus Maria Fulô, marmeleira amarelou, quer dizer, mostrando o êxodo e o marmeleira amarelando, significando que o período seco está chegando. Mas esse amarelecimento, né, essa questão da caducifoliaridade, na verdade está formando um feno que os animais não se alimentam no período que ele está verde, mas se alimentam bastante no período que está seco. Né? Nos deu o algodão mocó, principalmente natural aí do Rio Grande do Norte, né? Que hoje é um potencial de forragem de grande, que a gente trabalha aqui na Paraíba, né? Os bancos de forragem feitos a partir do algodão mocó. Nós não queremos a fibra, nós queremos a folha do algodão mocó como fonte, principalmente de proteína. Nos deu a cana-fístula, que é também uma fonte formidável de proteína, e a gente chama o chocolate das caatingas, porque os animais procuram de forma ávida, principalmente os seus frutos, conhecidos como bages, né? Ou vagens, como queira. Nos deu a maniçoba, né? Que fenada ou cilada é uma forragem de excelente qualidade, tá certo? Nos deu a barriguda, inclusive muito utilizado quando você quer estimular a produção leiteira de caprinos e de bovinos, principalmente, tá certo? Nos deu a carnaúba, que nesse caso não é forragem, mas nos dá a questão do artesanato, da cera e assim por diante. Nos deu a oiticica, que foi um ciclo representativo de produção de óleo, e principalmente a partir das matas ciliares, onde ela se organiza. E nos deu principalmente um buzeiro, né? Um buzeiro aí tão propagandeado, tá certo? Que inclusive entra nas composições musicais, né? Gonzaga, quando se apaixona por Edelso Ita, no final de vida, ele compõe juntamente com João Silva essa música chamada Um Buzeiro da Saudade, que um trecho diz assim: um buzeiro velho, velho amigo, quem diria que as tuas folhas caídas, tuas galhas ressequidas, iam me servir um dia. Foi naquela manhãzinha, quando o sol nos acordou, que a nossa felicidade machucou tanta saudade que me endoideceu de amor. Então, o embuzeiro, ele também, as plantas da caatinga, servem para refúgios amorosos, né? Servem para estimular a poesia e a música. Mas o embuzeiro também participa hoje de uma estratégia muito importante, principalmente na região da Bahia, que é toda uma produção ao redor do fruto, né? Inclusive com a produção da cerveja feita a partir do imbu, tá certo? E para as damas que estão nesse momento nos assistindo, se vocês chegarem aos 80 anos, não tiverem casado, se juntado ou se amancebado, vocês podem recorrer a um pé de imbuzeiro, tá certo? Vocês vão até um pé de imbuzeiro, vocês levam uma vela. Você não precisa ser mais virgem, não, mas a vela precisa ser. Então, vocês chegam lá no pé de imbuzeiro, e aí vocês declamam esse versinho três vezes, essa quadra. Eu acendi uma vela no embuzeiro escondido, não foi para achar boi bravo, foi para achar um marido. Dizem três vezes, e no outro dia vai aparecer, não vai aparecer um boi bravo, mas vai aparecer um marido bonitão, gostosão, cheirosão, cheio de dinheiro e possuidor do camaro amarelo. Bem, a caatinga também, pessoal, através da perda das folhas, né, que a gente chama a formação da manta liteira ou serapilheira aqui, que chega, no caso do Rio Grande do Norte, em estudo do Rio Grande do Norte, essa produção chega a 1.600 quilos por hectare por ano, só que nem todo o material é palatável, né? Então, os estudos mostram que a caatinga tem aí em torno de produção de cerca de 500 quilos de matéria seca palatável por hectare por ano. E isso é importante, porque quem tem mata consegue sustentar os animais no período seco com a rama. O que é a rama? A rama é principalmente a serrapilheira, manta ou liteira caída naturalmente, pelo processo de caducifloriaridade. Bem, hoje já se discute também o uso de plantas alimentícias não convencionais advindas da caatinga, não é? E muitas plantas, como a emburana de cambão, a emburana de espinho, elas são fonte para o artesanato, que é outro uso sustentável da caatinga. Por exemplo, ou a retomada, né, não das colheres de pau como nós conhecemos, mas imobiliários feitos a partir de design, como esse mobiliário daqui, belíssimo, feito com colher de pau, né? Ou então, artesanato feito a partir da madeira do facheiro e do pereiro.
Também já existem estudos mostrando aí a utilização da caatinga, o uso sustentável da caatinga como flor de corte, como a flor do caruá, e a utilização do moleque duro, né, principalmente em paisagismo, como arbustos ornamentais, tá certo? E não, por que não dizer o uso da caatinga também como turismo, né, na atividade de turismo, como essa belíssima paisagem aí a partir do Lajedo de Pai Mateus, localizada aqui em Cabaceiras, na Paraíba. Bem, dos usos dos exóticos, né, então a gente não pode fugir da palma forrageira, que foi tão estimulada a partir da seca de 32, né, os bancos de palma foram estabelecidos a partir da seca de 32, e durante muitos anos e décadas nós dependemos da palma forrageira, variedade gigante. Entretanto, veio a cochonilha do carmim, e isso fez com que nós nos voltássemos, né, não só para nova forma de cultivo, como, por exemplo, as fileiras duplas, né, e áreas mais abertas aqui para você consorciar, tá certo? Para você ter aqui uma gramínea, para você ter aqui uma leguminosa, para você consorciar e tratar a palma como uma cultura nobre, né, a partir de novos espaçamentos, novos desenhos, como também, né, utilizar variedades resistentes, como a orelha de elefante mexicana, como a palma miúda, né, a palma baiana, a baiana, mão de moço ou sertânea, ou a palma miúda ou doce, tá certo? Mas também a gente parte do princípio da utilização do algodão herbáceo, que já não é nosso, né, já é introduzido, a utilização do algodão herbáceo como banco de proteína, as palmas seriam bancos de energia, aqui nós teríamos banco de proteína, os volumosos, como o capim-búfalo, como banco de volumosos, tá certo? O sisal, o agave, como bancos de energia, como vermífugo natural também, tá certo? E quando consorciados, né, em espaçamentos maiores, você pode consorciar aqui, inclusive plantar dentro da caatinga, e depois de triturado, você utiliza esse material aqui fenado, ou na forma de silagem, ou in natura, para forragear os animais, garantindo energia e garantindo também o vermífugo natural, né? Ou então, a partir da glicídia, formando bancos de proteínas, tá certo? Bancos de proteínas monocultivos, que não é indicado, né, para a caatinga, a gente trabalha mais com a proposta de consórcios, como a glicídia e a palma, inclusive um casamento perfeito entre a glicídia e a palma miúda, a algaroba e a palma miúda, são casamentos perfeitos, se casam muito bem, tá certo? O aveloz, que a gente trabalha na proposta de fonte de energia, de vermífugo natural e redução do mal de caroço em caprinos. Nós temos aqui o nosso amigo Inácio, no município de Cochichola, na Paraíba, onde ele planta fileiras duplas de aveloz em aléas com 7 metros de distância, e aqui existe consórcio no período do inverno e assim por diante, né? Ou então a proposta da palma de espinho, né? Estudos que nós fizemos aqui na Paraíba, a partir da queima, nós verificamos que não houve variação com relação aos aspectos bromatológicos, e depois de triturada essa palma dada aos animais, eles mantendo o peso, mantendo a produção do leite e assim por diante, né? Então, uma aposta muito grande com relação a esses exóticos. E por que não dizer também o próprio pinho roxo, né? Tanto utilizado com relação à questão do olhado, né? Do mal olhado, etc. E aí eu me lembro da história de um cidadão que estava com uma dor de dente imensa, né? E procurou Dona Rita, de saudosa memória, né? Dona Rita começou a rezar e o cidadão ficou bom da dor de dente. E quando ele saiu da casa de Dona Rita, ele encontrou um amigo que vinha montado aí no jumento e estava com dor de dente também. Ele disse, fulano, vá aqui em Dona Rita. Ele disse, não, eu estou muito apressado. Ele disse, não, ela reza da janela mesmo, vá lá, homem. Aí ele chegou lá, bateu palmas, louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Dona Rita atendeu, disse, o que é que aconteceu? O que é que está acontecendo? Meu dente, ela rezou da janela mesmo. E ele começou a ficar bom da dor de dente, mas começou a escutar uma zoadinha, e quando ele observou, a reza de Dona Rita foi tão forte que até os dentes do jumento caíram, né? E depois ele começou a escutar uma zoadinha, tililim, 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 quando ele olhou, até os dentes da espora caíram também. Reza poderosa essa, Dona Rita. Bem, então, falando em caatinga, a gente tem que falar no estocar, né? No estocar, quer seja na forma de feno, esse feno pode ser preparado a partir, por exemplo, de maniçobas, né, também, pode ser estocado em sacos, pode ser estocado dessa forma, pode, e também a silagem, né, a gente tem que pensar com relação à silagem, quer seja de exóticas, quer sejam de nativas, trabalhado com esses silos aqui, isso que a gente chama subterrâneos, silos de superfície, bombonas, ou próprios sacos tão popularizados atualmente, esses sacos plásticos, né. E para falar da caatinga, a gente tem que falar também dos usos mais adequados, né? Então, ao encontrar uma vegetação de caatinga como essa, não broque, não queime, não faça coivara,
né, você faça o processo de raleamento. Né? Então, você encontra uma vegetação desse tipo e começa a fazer o processo de raleamento, e dentro da caatinga raleada, né, onde o material, em vez de ser queimado, é enleirado, você pode, raleada mais uma vez aqui, você pode plantar pé de tudo. Tudo que você imaginar, você pode plantar dentro da caatinga raleada, inclusive pé de cachorro. Né? E aí, pessoal, dentro dessa caatinga raleada, você pode enriquecê-la com mandacaru, você pode recuperar áreas com mandacaru, cardeiro, você pode plantar o sisal na proposta de um banco forrageiro energético, inclusive com economia de implantação aí de cerca de 50%, né? Você pode plantar a palma forrageira com economia de 17% na implantação e também com uma acentuação com relação à produtividade, porque a palma em condições de sequeira, em ambiente de broca e de queima, ela vai produzir aí cerca de 50 toneladas a partir do segundo ano. E plantada dentro da caatinga, você consegue tranquilamente, no mínimo, 200 toneladas por hectare a partir do segundo ano, até um pouco mais cedo, porque a caatinga forma um microclima. Né? Então, onde a palma não consegue se dar muito bem, plante ela dentro da caatinga, porque a caatinga providencia um microclima, tá certo? Em termos de umidade, em termos, principalmente, da redução da exposição solar. Aqui são alguns assentados que nós trabalhamos, seu João, seu João Colóia, seu Gilson e Dedê, né? Foi aqui que nós obtivemos, através do manejo da caatinga, um aumento de matéria seca palatável de 400 hectares, ou 400 quilogramas por hectare por ano, para 1.380 quilogramas de matéria seca palatável por hectare por ano, a partir do manejo do manejo da caatinga, né? Então, aqui eu chamo essa imagem de livre-arbítrio, porque desse lado nós temos caatinga manejada 6 meses depois, e desse lado nós temos caatinga não manejada no mesmo período de tempo. Então veja que existe uma diferença fundamental quando a gente maneja a caatinga, né? E para finalizar, é preciso também recuperar o que já se destruiu, né? Então nós podemos recuperar fazendo cordões de contorno, por exemplo, com pedra, que é muito comum no Rio Grande do Norte, os muros de pedra, né, as divisões, só que é bom fazer em curva de nível e formando cordões de contorno para reter principalmente a água e solo. Né? Isso aqui é um ambiente que foi de agricultura, mata ciliar do Rio Paraíba do Norte, aqui do município de Camalaú. Nós encontramos nessa situação, e a partir da utilização da pedra em contorno, né, da redução do processo erosivo com pedras, nós fizemos curvas de nível e também a utilização dos cordões de pedra, de sisal. E aqui nesse ambiente, que hoje é um sistema agroflorestal, né, nós conseguimos plantar, além dos cordões de contorno, feito com sisal, com pedra, nós também fizemos esse sistema de captação de água em sítio, porque é muito importante, com relação ao uso sustentável da caatinga, hidratar os seus solos. Quer dizer, se a gente não começa hidratando os solos, nós não garantimos um banco de semente, nós não garantimos o desenvolvimento de plantas, nós não garantimos produção e produtividade, né? Então, aqui está o plantio desse ambiente aqui. Nós temos sisal, nós temos palma, nós temos milho, nós temos feijão, nós temos quixaba, nós temos embuzeiro, nós temos mandacaru, nós temos xique-xique, nós temos faxeiro e temos outras plantas aí da caatinga, tudo nesse ambiente que está se tornando um agroecossistema, né? E é uma mata ciliar. Então, aqui a gente já adaptou melhor, fizemos alguns barramentos nesse sistema de captação de água in situ, e no período de inverno a gente consegue guardar mais água, né, quando chove. Tá certo? Aqui o ambiente, como ele está hoje, em processo de recuperação, era um ambiente totalmente degradado, tá certo? Aqui algumas imagens, como era o antes e o depois, tá certo? Tudo isso nós podemos fazer, né? E lembrando que quando a gente trabalha com a caatinga, a gente tem que se espelhar um pouco nessa música que diz, né? Mas o pobre vê na estrada um orvalho beijando a flor, vê de perto o galo campina, que quando canta muda de cor. Vai molhando os pés no riacho, que água fresca nosso Senhor. Vai olhando coisa grande, coisa que para modo de ver, o cristão tem que andar a pé. Então, se a gente não andar a pé na caatinga, a gente nunca vai conhecê-la, nunca vai admirá-la, nunca vai proteger. Nossos agradecimentos na língua cariri, obrigado na língua cariri, que era um dos povos também que morava no ambiente de caatinga. Muito obrigado. Então, parabéns, professor Daniel, pela excelente palestra, brilhante palestra. Ave Maria, acho que você conseguiu prender todo mundo nesse momento. Quem estava com fome nessa hora deixou de sentir, porque eu aqui
Ah, meu Deus, só elogios da galera aqui nos comentários, viu? E outra coisa, parabenizar também, porque hoje, estou sabendo aqui de fontes seguras, que hoje é o seu aniversário. Então, parabenizo o senhor em nome de toda a comissão, em nome do campus e dos comentaristas aí, a galera comentando, todo mundo desejando parabéns e felicidades ao senhor, viu? Então, muita saúde, principalmente, né? Então, neste Obrigado. Momento... Na verdade, professora Cecília... Oi. Professora, na verdade, foi dia 29, né? Mas manda as normas da boa educação da etiqueta, as normas da boa educação da etiqueta dizem que a gente pode cumprimentar as pessoas até 8 dias depois. E eu acrescento, pode mandar presente também, viu, minha gente? Olha... mandar presente também. Manda o endereço aí para a galera, para eu postar aqui e a galera mandar os presentes e as lembranças para o senhor. Viu? Então, neste momento, gente, eu vou chamar também o Fabrício, né, para começarmos a discutir aqui, no caso, vocês dois, os senhores, responderem aos questionamentos dos nossos participantes, né? Então, olá, inclusive, estamos ainda chegando aqui. Olá, Daniel, prazer, viu? Depois de uma cantoria dessa, né, gente? Ah, meu Deus, eu particularmente posso nem ouvir essas músicas, chego e me emociono. Quem me conhece sabe. Então, vamos lá. Pessoal, continue mandando aí as questões de vocês, as dúvidas, que assim que eu bater o olho aqui, eu transfiro aqui a ideia, tá bom? Foram muitas mensagens no meio de tudo isso e acho que vai ficar até complicado para identificar aqui. Espera aí, só um instante. Cadê a minha... Aí eu queria fazer com os senhores o seguinte, alternar, certo? Para não ficar uma coisa tão parada, vamos dinamizar aqui os questionamentos. Então, para Daniel primeiro, né, que foi o primeiro a apresentar hoje. Então, Daniel... Doutor Daniel, né? Professor Genildo, professor lá do nosso campus, de Apodi, pergunta: o impacto total de mais de 63% de ação antrópica. Doutor Daniel, não, gente, vai ser Fabrício, né? Primeiro, acho que eu troquei aqui meus arquivos. Espera aí, é tanta coisa Fabrício, aberta. Tem tanta coisa aberta. Mas eu acho que essa pergunta aqui é para Daniel, viu, Cecília? Era. Pronto, mas eu achei aqui o arquivo que eu tinha separado. Pronto. Tá De Genildo também. Parabéns, Fabrício, pela importante palestra. Na sua opinião, qual a maior vantagem do sistema de consórcio entre as plantas arbustivas e a palma forrageira? Bom, então, primeiro eu queria parabenizar a Daniel e dizer que é uma honra estar com você. Já tive com você um momento só no município de Caicó, já faz um bom tempo já, e sou um grande admirador seu, tenho um livro seu. Muito bacana estar com você. Genildo, veja só, qual é a grande vantagem do sistema de consórcio? Palma, moringa, leucena, gliricídia e outras arbustivas forrageiras. Primeiro é a questão do ganho que você tem no meio ambiente. Você está numa região de Caatinga que, se você bota o monocultivo, o desgaste é muito grande. Então, quando você tem consórcio, há um equilíbrio, principalmente você tem aí a palma, que tem uma exploração de solo um pouco mais superficial do que essas outras que eu citei. Então, há um ganho aí também, inclusive, na exploração do solo. E por último, e depois a questão da condição de microclima. A palma, ela precisa de um microclima para se desenvolver, principalmente nas regiões mais baixas, onde você tem temperaturas altas à noite. E aí, quando você coloca o consórcio e faz o manejo de corte a cada 2 meses, nesses sistemas irrigados com águas de reuso, como a gente citou, que dá corte a cada 2 meses, então você cria um microclima e um ambiente favorável em termos de luz e sombra e em termos de temperatura para o desenvolvimento dessas forrageiras em conjunto. E, por último, a grande vantagem é você ter volumoso e concentrado ao mesmo tempo. Você tem alimento energético, você tem alimento proteico, você tem aí um alimento fibroso, e elas se complementam em termos de nutrição, de ambiente e alimento para o rebanho. Pronto. Eu vou continuar ainda com o Fabrício, tá certo? Continuando ainda, questionamentos do nosso professor amigo aí, Genildo Fonseca. Qual é a altura de corte das plantas arbustivas e com quantas raquetes de palma
a planta deve ficar no solo. Então, veja, Genildo, o corte que a gente recomenda é um corte baixo, exatamente para você dar a condição dessa arbustiva, da moringa, da leucena, da gliricídia, ela ficar um pouco abaixo da palma nesse ato do corte, que é para dar essa condição também de entrar luz no sistema. Se você faz um corte a 30, 40 centímetros de altura do solo, é um corte muito bom. Quando ela começar a sombrear a palma novamente, a palma já tem ganhado muita luz, né, para ajudar no seu desenvolvimento, no seu metabolismo, no seu desenvolvimento. A quantidade de raquetes que você deve deixar no corte da raquete da palma, a gente costuma recomendar você deixar a matriz e de 2 a 3 filhas. Então, ela sempre vai ficar nesse estágio aí primário até um determinado período. Quando você tiver aí um palmal aí acima de 5, 6 anos, você vai começando a elevar essa altura, porque o material fica muito lenhoso, a palma fica muito lenhosa e vai começando a dificultar também a quantidade de brotação. Então, você começa a elevar o estágio, né, de corte da palma. Mas, no início, o corte deixa a matriz e de 2 a 3 filhas, né, a partir do primeiro corte, sempre assim. E depois você vai levando essa altura do desenvolvimento do palmal. Outro questionamento aqui, para o senhor também, Fabrício. Já passo para o Daniel, para o professor Daniel. Qual o principal problema no sistema de irrigação com águas cinzas e quais as principais vantagens da utilização desta água com relação à nutrição das plantas? Bom, primeiro a desvantagem. A desvantagem é que você tem uma água que ela tem muito uso de produtos químicos pelas unidades familiares, né? Principalmente aparece aí o sódio, o sódio que ele vai, como consequência, ele pode causar a salinidade dos solos, né? Mas aparece também muitos produtos químicos, como os ácidos, e isso pode trazer consequência, né? A gente recomenda, em função disso, que use muita matéria orgânica e muita cobertura de solo. Então, se você não vai, por exemplo, não tem a necessidade de usar a moringa, a leucena, a gliricídia, ou parte disso que você vai usar, você pode incorporar no próprio solo para poder melhorar a fertilidade do solo e diminuir essa incidência, né, dos produtos químicos que não vão ser eliminados pelo sistema. A gente sabe que parte, principalmente o sódio, por exemplo, ele não é eliminado pelo sistema de reuso ainda. Nós não temos ainda uma tecnologia que traga essa eficiência da eliminação do sódio, principalmente. Então, a cobertura morta, a matéria orgânica, esterco, trazer o esterco do bovino, do caprino, do ovino, das galinhas, para dentro desse sistema, para retroalimentar ele, faz com que a gente realmente tenha uma vida do solo mais saudável, eliminando essas consequências, né? Ok. Vamos, então, passar a bola agora, né, para o professor Flávio, sobre aí o bioma Caatinga. Flávio Duarte que pergunta: como fazer para recuperar os salões degradados da Caatinga? As áreas degradadas, né? Como recuperar? Como fazer para recuperar? Eita, o áudio. Professor Daniel? Pergunta é para mim ou para o colega? Não, para o senhor. Ah, ok. Bem, como fazer para recuperar as áreas degradadas na Caatinga? Certo. A primeira coisa que a gente tem que fazer é justamente as punibres. Nessas punibres, se você tem pedra, né? Você utiliza, se você tem macambira, você utiliza macambira, se você tem galharia seca, aquela galharia que servir para fazer coivara, etc., você utiliza. Se você tiver sisal, você utiliza. Então, até a própria palma em fileira tripla, a gente utiliza também, principalmente a palma de espinho. Então, feitas essas curvas de nível, esses cordões de contorno, consequentemente, aí você já reduziu bastante a questão da água que vai escoar, né? Você criou barreiras físicas. Mas ainda o ambiente, o solo, ele está compactado, o solo está com problemas de selamento e colmatação dos poros, né? Então, a gente precisa fazer uma leve escarificação, certo? Se você encontra esse processo dentro da caatinga, de uma caatinga mais fechada, dificilmente vai acontecer, né? Você pode esperar que com a queda das folhas, etc., vai criar matéria orgânica e ele vai se recuperando aos poucos.
Mas se é um ambiente extremamente degradado, a gente vai ter que utilizar, fazer uma leve escarificação, como, por exemplo, utilizando enxadecos, utilizando chibancas, tá certo? Microtratores, né? Então, muitas vezes, a gente tem que fazer uso disso. Agora, claro, respeitando as propriedades físicas do solo. Porque se foi um período muito seco, a gente tem que ver a friabilidade do solo, né? Então, a gente pega um punhado de terra, de solo, aperta na mão, certo? Aperta na mão e abre. Vai se formar uma espécie de um torrão. Se você apertar esse torrão e ele se desmanchar rapidamente, não deve entrar, por exemplo, com um... Se ele ficar muito ligado, também não. Assim ele se desfaz, assim, intermediando, você pode entrar porque o solo está em capacidade de campo, certo? Claro que muitas coisas a gente faz no na caatinga, no semiárido, no período seco. Inclusive, é um período que a gente tem mais mão de obra, né? Então, muitas vezes, a gente tem que fazer essa leve escarificação no solo seco mesmo. Mas aí a gente utiliza enxada, utiliza enxadeco, utiliza chibanca, e sempre respeitando o sentido das curvas de nível. Então, a curva de nível antecede tudo. Professor, o áudio do senhor está meio ruim aí, a transmissão do áudio. Não deu para ouvir. O finalzinho que não deu, só o finalzinho. É no final, está me ouvindo agora? Sim, estamos. No final eu dizia o seguinte, que a curva de nível ela antecede tudo, tá certo? Assim como o programa Um Milhão de Cisternas, Uma Terra, Duas Águas, já era para ter para o semiárido e para a caatinga uma política pública voltada para a questão das curvas de nível, conservação de água e do solo. Ok. Bom, agora para Fabrício, mas eu acho... Não, é para Fabrício mesmo, focado na sua linha aí. Qual o melhor tipo de adubação e irrigação para palma? Lucas Medeiros que pergunta. Então, Lucas, irrigação para palma no semiárido é gotejamento. Né? Irrigação localizada é a melhor alternativa, porque a gente vai economizar a água que a gente já tem tão pouco. Né? Então, nada de desperdício e tem que ser reaproveitado cada gota d'água. Para a gente do semiárido, cada gota d'água é fundamental. Então, nós não podemos nos dar o luxo de desperdiçar a água. E se der para reutilizar águas de reuso, água como a gente está fazendo, as águas residuárias, né? Vocês observem que com 450 litros d'água por dia, a gente está produzindo água em torno de 25 toneladas de forragem por ano. 450 litros d'água por dia. Então, isso realmente é fundamental. Então, reutilizar a irrigação tem que ser realmente localizada, tá certo? A outra pergunta, Cecília, que ele falou também nessa mesma... Foi da adubação. Adubação. Sim, adubação. Né? A gente recomenda sempre adubação orgânica, porque os nossos solos, principalmente a gente tem deficiência, né, por exemplo, de fósforo, os nossos solos têm deficiência de fósforo por natureza, então a gente sempre recomenda adubação com a cinza do fogão. Toda unidade familiar tem ali o seu fogão a lenha, então reaproveita para colocar no cultivo da palma, no cultivo das forrageiras que está sendo... Né, produzida. Então, a cinza na fundação e depois os estercos dos próprios animais que são produzidos na unidade familiar. Esterco bovino, esterco caprino, esterco ovino, podendo chegar aí até 60, até 80 toneladas de esterco por hectare ano colocado nessas áreas, né, para potencializar e melhorar a fertilidade dos solos. Sempre adubação orgânica. Que pode ser feito a própria água cinza, a água de reuso, ela já vem com uma carga de adubo também muito boa, vem muito material orgânico, resto de comida, que é digerido pelas bactérias no processo de digestão do nosso sistema, que é o decanto digestor, né? Mas passa muita matéria orgânica. Então, há uma quantidade de adubo orgânico também que vem por parte dos alimentos e por parte do processamento do dia a dia das famílias, né? Que vai ao solo. Então, a adubação nessas regiões semiáridas, em toda e qualquer região, na verdade, a gente recomenda sempre adubação orgânica. E muita cobertura morta que se torna depois adubo para o próprio solo. O próprio solo vai criando a vida e essa vida vai transformando tudo isso em alimento lábio para as próprias plantas. Né?
Bem, vamos lá. Essa questão, essa pergunta agora, eu acho que vale para os dois aí, quem quiser responder, complementar algo outro, mas eu entendo que o raciocínio aqui da pergunta é para os dois. É, quais as orientações para implantação de consórcios em terras bem degradadas? Porque tem falando aí em consórcio, né? Depois a parte da terra degradada, não especifica que é caatinga, mas com certeza deve ser, que é o tema aqui também, né? E tem a questão das forrageiras aí, né? As plantas com potencial forrageiro. Então, é sobre consórcio de plantas. Quais as orientações? Bom, deixa eu só falar, Daniel com certeza tem bastante experiência na questão de recuperação de solos degradados, né? É, mas no sistema de consórcio, o ideal é que ele seja feito em forma de curva de nível. Né? Então, se você já faz o cultivo da palma em sistema adensado que ela tem, ela já promove um barramento, não aquela palma espaçada, mas a palma adensada, colada uma na outra em forma de fileira. E fazendo ela em curva de nível, você já faz um barramento aí com a própria cultura, né? Então, isso é importante. E depois, a própria cobertura, né, você ajuda no processo de recuperação desses solos degradados. Então, os solos degradados, por exemplo, se você introduz serrapilheiras, você introduz restos de capina, né, introduz restos de poda dentro das áreas, a gente até mostrou uma foto nesse sentido aí, né, e você consegue recuperar esses solos ao longo de um tempo. Lógico que isso demora, porque a caatinga, os solos da caatinga são solos mais rasos, né? E demora, quando eles são degradados, eles demoram a ser recuperados. Então, precisa de um tempo para você, né, maturar e ter essa degradação, ter essa recuperação dos solos. Mas a orientação é sempre curva de nível, cobertura, vegetação, e você vai realmente colocando a fertilidade do solo para se recuperando, recuperando o próprio solo de forma natural. E o senhor, Fabrício, vai complementar alguma coisa? Tem algo a falar sobre essa questão de consórcio em terras bem degradadas? Daniel. Ô, Daniel. Daniel? Oi? Ok. Tá me ouvindo agora bem? Estou. Certo. Então, veja só. Feitas, tomadas essas providências, né, de conservação de solo, principalmente as curvas de nível, os cordões de contorno, então, se a área é extremamente degradada, né, se a área ela tem um pouco ainda de vegetação, você pode entrar com um leve processo de, não de raleamento propriamente dito, mas que a gente chama de ripamento. O ripamento é o excesso das brotações laterais, né, as brotações laterais para poder facilitar o trânsito das pessoas plantar dentro da área e assim por diante, né? Mas se é uma área extremamente degradada, como aquela que eu mostrei, primeiro você precisa verificar nas áreas que a gente tem trabalhado, a gente observa mais que é um problema de físico do que químico. As áreas têm problema de porosidade, certo? Consequentemente, densidade do solo, e não tanto com relação à questão química, questão de fertilidade, certo? Então, se o problema é de porosidade, densidade, aí a gente tem que entrar com algumas ações. Por exemplo, a leve escarificação, a adição de matéria orgânica, tá certo? Como nem sempre nós encontramos a manta liteira ou serrapilheira em quantidade, a gente não consegue utilizar tanto, mas nos locais onde exista, a exemplo do que o colega Fabrício colocou, deve ser utilizado sim, não é? E com relação à arquitetura desses consórcios, veja só, do ponto de vista agroecológico, os agroecossistemas são o coração da agroecologia, né? Então, veja só, nessa questão dos consórcios, é importante você observar as arquiteturas radiculares e as arquiteturas caulinares. A palma, por exemplo, tem um sistema radicular que tende a ficar mais superficial, por duas razões, né? Primeiro, porque ela é propagada assexuadamente, o cladóide, o raquete é uma estaca caulinar, não vai desenvolver raiz pivotante. E por ser uma cactácea, ela desenvolve um sistema mais superficial para absorver qualquer água, qualquer nutriente que por ali, porventura, possa vir. Né? Então, tem que observar as arquiteturas caulinares e radiculares, ou seja, nem tudo ser pivotante, nem tudo ser superficial ou fasciculado, tá certo?
deve observar também que essas, do ponto de vista de arquitetura caulinar, essas plantas têm que ter alturas diferentes para explorar melhor a questão da radiação solar. E, principalmente, a questão da arquitetura botânica, ou seja, famílias botânicas diferentes, né, para que não ocorra, por exemplo, ocorra aí uma praga, uma doença, e, de repente, você tem toda uma contaminação, você perde tudo. Né? Quando a gente, eu utilizo muito como base a caatinga, certo? Eu trabalho mais com sistemas agroflorestais, utilizando como base a caatinga. É, também trabalho utilizando, recompondo, utilizando glicídio e tal, seja o que for, né? Mas eu utilizo mais a caatinga. Então, quando a gente já tem a própria caatinga com a sua diversidade, você produz uma palma ali, você introduz um sisal, você produz um milho, um feijão, por exemplo, nós conseguimos aumentar a produtividade no Cariri Paraibano, que é o segundo polo mais seco do Brasil, depois do raso da Catarina, é o Cariri Paraibano, nós aumentamos a produtividade de 300 quilos de feijão por hectare para 600 quilos. Aumentamos a produção, não é produtividade, né, na verdade, produção de 300 quilos de milho por hectare para 600 quilos. E com um dado extremamente interessante, certo? Quando você tem a caatinga, as perdas de solo, elas acontecem em torno de 4 mil quilos de solo por hectare por mês tendo caatinga. Quando você derruba essa caatinga, você broca, você queima, as perdas de solo crescem para 65 mil quilos de solo por hectare por ano, para produzir, muitas vezes, 300 quilos de milho ou 300 quilos de feijão. É uma matemática extremamente perversa, né? Então, quando você utiliza a caatinga como base, ou quando você implanta sistemas agroflorestais, você, consequentemente, está reduzindo drasticamente essa perda de solo, né? E aí vão embora, não é, vão embora os nutrientes também, né? Vocês têm que lembrar, por exemplo, a palma, ela é abstratora de potássio, abstratora de cálcio. E você tem que repor isso, né? Já foi colocado aí pelo colega, por exemplo, as cinzas, né? As cinzas é um excelente adubo aí para a palma, em condições pequenas, né? Mas vocês têm muita cerâmica aí, cerâmica vermelha, no Rio Grande do Norte, que poderiam estar utilizando melhor essas cinzas para a composição dos sistemas agroflorestais familiares. Bom, seguindo aqui, né, os questionamentos agora para Fabrício. Certo, Fabrício? Lailton Rodrigues pergunta se é possível modificar o material genético da palma para produzir mais fibras. Bom, Lailton, só se for um pouco mais na frente, né? Hoje a gente não tem essa condição, as palmas que a gente tem. Mas tem um ditado que se você quer tá adicionar, você tem uma série de outros elementos aí que você pode adicionar a fibra, né? A palma tem a sua importância com a energia, com o teor de água elevado, principalmente nos momentos mais secos, mais críticos da nossa região, que é quando os agricultores usam a palma, que é no verão, né? Ou nas grandes estiagens, nas grandes secas. Então, ela tem a sua função, que é a função de ser volumoso, de ter energia, né, de ter água na sua composição, de ter minerais, baixo teor de proteína, mas nem tanto, é 4,5% de proteína, chegando até 5% de proteína, que é até elevado, né, para uma cactácea que consegue produzir altas quantidades de volumoso com pouca quantidade de água. Mas você tem aí uma série de outras forrageiras que podem ser introduzidas e dá essa fibra que falta na palma. E é até importante, né? Porque você imagine, por exemplo, a gente agora, daqui a pouco a gente vai almoçar e a gente comer só feijão, né? Só feijão. Aí você come só feijão hoje, amanhã você come só feijão, daqui a pouco você come só feijão. Então, a diversidade de alimento é fundamental para que a gente tenha realmente uma pecuária sustentável, né? Então, é importante que a gente tem essa composição de alimentos, diversos tipos de alimentos, de dois, três tipos, componentes de alimento ali na dieta do rebanho. E aí um se complementa com o outro. A palma tem pouca fibra, então vamos colocar, né, uma silagem, vamos colocar um capim, vamos colocar uma moringa, vamos colocar uma leucena, vamos colocar, né, uma série de ramas da caatinga, como colocou aí o professor Daniel, que tem muita fibra, né? E tem aquele ditado melhor, se você quiser, aquele ditado popular, que se você quiser ter fibra, quanto pior, melhor. Né? Ou seja, se você tem um capim, se ele tiver muito velho, ele é mais fibroso ainda.
Então, você consegue compor essa dieta aí, né? Um capim de sequeiro, por exemplo, na região semiárida, né? Daqui a pouco ele vai ficar muito fibroso. Então, compõe com a dieta, com a palma aí, você repõe, né? Você complementa a falta, a deficiência de fibra que a palma tem, né? E faz com que realmente ela seja um alimento importante. É importante essa sua pergunta porque se a gente imaginar que a palma, ela pode e deve ser um dos alimentos principais na dieta dos ruminantes, dos bovinos, ela tem que ser acompanhada de fibra, né? É importante essa palma, a gente compreender isso. Ela tem deficiência de fibra e essa deficiência pode causar danos ao próprio animal. Continuando ainda, viu, Fabrício, para o senhor, além da cartilha que está sendo desenvolvida, já existe algum artigo científico publicado? O Rafael Evaristo que pergunta, e ele até fala, queria ler mais sobre esse trabalho incrível. Então, Rafael, ainda não temos artigos publicados. Nós temos aí um aluno de doutorado que vai estar fazendo um trabalho importante, que é para verificar os impactos desse projeto na vida desses camponeses. E com certeza nós vamos ter informações científicas, né? Nós estamos fazendo agora a cartilha, mas no site do CEAPAC, nas redes sociais do CEAPAC, tem muitos vídeos, muita informação lá que você pode realmente ter mais conteúdo nesse sentido. Nesse momento agora, né, nós estamos trabalhando a sistematização das experiências dessas unidades demonstrativas, que foram 32 unidades demonstrativas nesses 16 municípios, reutilizando água para produção de forragem em sistema de consórcio de palma adensada, com a moringa, com a leucena, com a gliricida e com o milho, né, em novembro nós vamos ter a publicação desse primeiro material. E acredito que nesses próximos 2 anos nós vamos ter muitos artigos aí, porque inclusive a Imparne, a empresa de pesquisa agropecuária do estado do Rio Grande do Norte, está fazendo várias pesquisas, vai implantar agora projetos de consórcio para poder exatamente ter essas informações de forma mais científica da ideia do consórcio de palma com esses tipos de arbustivos, né, forrageiros importantes aí que se complementam, como a gente já falou anteriormente. Para citar a Imparne, eu queria que agradecer também, porque a Imparne fez uma parceria muito boa conosco. Só nos dias de partilha que nós fizemos com os agricultores, foram distribuídos mais de 100 mil raquetes nessa região do Alto Oeste. Então, a semente de palma, ela é fundamental que esteja nas mãos dos agricultores, dos camponeses, para que ela realmente seja propagada de mão em mão aqui no semiárido. É uma forrageira espetacular e não pode deixar de estar na dieta do rebanho da gente. Haja vista toda a complexidade da caatinga que Daniel colocou, né, é preciso que a gente realmente se complemente. Isso, verdade. Temos em mãos uma diversidade tão grande de plantas forrageiras, arbustos, de tudo que é jeito, né? Árvores, herbácea, tudo no mundo ali dentro e usar de forma sustentável. Tem muito o que conhecer ainda. Para o professor Daniel, agora, certo? Genildo pergunta, o impacto total de mais de 63%, não, já perguntei isso, não? Não, é porque está parecido as frases aqui, mas vamos lá, o impacto total de mais de 63% de ação antrópica, isso mostra que ainda temos 37% de caatinga nativa. Em quais estados brasileiros temos uma caatinga mais preservada? Olha só, é verdade, esses dados são os dados mais oficiais agora, né, 2021, viu? Eu estou trabalhando, consegui já ir no Brasil, caatinga, na verdade. Mas esses 37% restantes, vocês têm que lembrar que muita parte deles está representada apenas pela presença, por exemplo, de jurema. Em alguns casos, nós só temos jurema, só temos marmeleiro, nós só temos favela, nós só temos mofumbo. Então, não é uma caatinga fechada, é uma caatinga que está num processo aí de sucessão ecológica. Porque, por exemplo, a jurema e o mofumbo funcionam como telhas. Né? A faveleira ela já vem um pouco depois, mas em alguns locais elas funcionam também como pioneiras. Então, uma boa parte desses 37%, na verdade, está em processo de recuperação. Tá certo? Se você descer, né, sair das imagens de satélite, você for observar, você vai encontrar áreas praticamente só de uma monocultura, entre aspas, de jurema preta, que está lá cumprindo sua função. Né? A jurema está fixando nitrogênio, a jurema está
permeando o solo com seu sistema radicular, a jurema está caindo, a folha, criando uma dotando matéria orgânica ao solo, a jurema está com a sua copa, com a sua microfilia, está até a radiação solar dos ventos ressequidos. Então, boa parte desse 37% não é, é caatinga nativa, mas não é caatinga diversa, certo? Então, muitas áreas em processo de recuperação. Dos estados brasileiros que tem a caatinga mais preservada, provavelmente nós temos o Piauí, tá certo? O Piauí, né? E a Bahia. Sendo que as caatingas desses estados, elas são diferenciadas, né? A caatinga tem uma variação, a Bahia tem uma variação de caatinga chamada mata seca, que é uma caatinga mais arbórea, uma caatinga mais representativa, em termos de porte, em termos de fechamento, tá certo? O Piauí já tem uma representatividade chamada de carrasco, que é uma caatinga mais aberta, uma caatinga mais transição, por exemplo, já com um contato já com a região amazônica, tendendo para a amazônica, que vai se pronunciar, ou áreas mais úmidas, tá certo? É claro que o Piauí não faz contato com a região amazônica, né? Mas ele já é uma vegetação que já tende a apresentar essa característica. Então, esses dados são os que eu consegui trabalhar até agora, porque a planilha que ela é fornecida é um pouco complexa. Quando a gente baixa, na verdade, você tem que decifrar o que é caatinga e o que não é caatinga naquela formação vegetal do estado. Isso se torna mais problemático, porque não vem assim o carimbo, caatinga, certo? Vem, por exemplo, savana estépica, né? Porque caatinga... ela, lamentavelmente, ela não é classificada nos termos acadêmicos e nos termos institucionais como caatinga. É classificada como savana estépica arbórea, savana estépica fechada, savana estépica parque, savana estépica gramíneosa, porque obedece a um ditame internacional que, internacionalmente, nós pertencemos ao bioma, certo? Em termos de Brasil, nós pertencemos ao bioma caatinga. Só que as normas internacionais utilizam o termo savana estépica para caatinga. Aí a gente tem que decifrar na planilha, que é savana estépica, etc., e filtrando isso para poder chegar estado por estado. Eu ainda estou fazendo esse trabalho. Mas, grosso modo, eu posso falar, né, com relação ao Piauí e à Bahia. Ok. Então, é, Jean, agora nós vamos para o Fabrício novamente. Fabrício... a Deliana pergunta, de que forma a água de esgoto é usada? Existe algum sistema específico para coleta e utilização dessa água? Então, Deliana, existe toda uma legislação para você reutilizar águas servidas, né? Águas residuárias, né? Para você tratar, coletar, tratar, existe toda uma... Inclusive, no estado do Rio Grande do Norte, está se construindo essa legislação agora. A Secretaria de Recursos Hídricos já está com a minuta da lei já pronta para regulamentar o uso dessas águas, que isso é importante, né? Que ela atenda minimamente, que ela cause o mínimo de impacto possível, né, na sua utilização. Mas é importante que, por exemplo, hoje nós temos um sistema, nós trabalhamos com dois sistemas de reuso de água, um aeróbico e o outro anaeróbico. O que é anaeróbico? Ele é feito o tratamento num sistema de uma câmara de no mínimo 1.000 litros, para uma unidade familiar, que aí a gente atende aí no mínimo 400 litros de água por dia, né? E ocorre o processo de decantação, floculação e digestão dos materiais feitos pelas bactérias naquela altura de 2/3 de baixo para cima. Seguindo a água, ela passa por um filtro chamado filtro biológico, que ele foi desenhado, inclusive, pelo professor Alex, da Universidade Federal do Rio Grande do Norte, campus Paulo dos Ferros, né? Que ele é composto de tijolo, de cerâmica, composto de carvão, de brita e de um material mais esponjoso na parte de cima, tipo bucha vegetal, sabugo de milho, algo que a família tem ali na própria localidade. Depois que ela passa pelo filtro, ela vai para o tanque de irrigação e é irrigada, né, nas áreas, passando por um filtro de irrigação para evitar entupimento dos gotejamentos, né, da fita gotejadora, principalmente, que é o que a gente usa. Então, o sistema... existe vários sistemas específicos, vários sistemas de reuso, né? Nós usamos dois, um que é aeróbico e o outro que é anaeróbico. A diferença do que é aeróbico para o anaeróbico, sem a presença do ar, a gente trata dessa forma como eu falei.
O que é aeróbico, com a presença do oxigênio, a gente introduz 5 quilos de esterco fresco bovino a cada 30 dias. E, segundo algumas pesquisas da Embrapa, eles perceberam que esse esterco bovino fresco elimina uma série de patógenos, né, que vem nessas águas aí, nessas águas residuárias, principalmente as águas escuras, né? Então, tanto um sistema desse como o outro pode ser utilizado para as águas cinzas e para as águas escuras. É importante que essas águas dos sistemas de reuso devem ser utilizadas para forrageiras e para frutíferas ou hortaliças de porte médio. Nós não recomendamos, e a legislação inclusive proíbe, de que a gente utilize essas águas banhando os alimentos, por exemplo, que vão ser consumidos. Por exemplo, você vai utilizar uma água de reuso para cultivo de hortaliça, e aí você vai usar uma microaspersão que vai banhar, por exemplo, um fruto de pimentão, um fruto de tomate, né, ou qualquer uma outra, tipo um tubérculo, uma raiz, né, que a água vai entrar em contato. Porque até agora a gente não criou nenhum sistema de reuso físico que seja potencialmente eficiente para eliminar 100% dos coliformes fecais. Então, há uma diminuição forte com esses sistemas que a gente usa, mas não há uma eliminação total. Por isso que a gente não recomenda para culturas que sejam consumidas e que sejam banhadas por essa água. Então, a ideia, por isso que a recomendação, inclusive, é que a gente utilize o sistema de cotejamento e que elas sejam utilizadas para forrageiras, frutíferas e hortaliças de médio porte, a depender do sistema de reuso. Bom, continuando ainda com o senhor Fabrício, quais os efeitos do consórcio de culturas sobre as populações de pragas? Muito bem. Se você tem monocultivo, você facilmente tem aí uma praga que pode surgir em potencial para se alimentar daquela cultura que está lá. Na verdade, a gente nem costuma chamar esses insetos de praga, são insetos, né? Então, na caatinga, no nosso meio, aí você tem uma quantidade grandiosa de insetos e de micro-organismos, que na agricultura a gente chama de pragas e doenças, né? Com o cultivo consorciado, você diminui a incidência desses animais, você cria barreiras, inclusive, né, de contenção desses animais, você cria barreiras para refúgio desses animais. Então, a ideia do policultivo, ela diminui realmente de forma significativa, né, o surgimento de pragas e doenças dentro dessas áreas de produção. E se elas surgirem, a gente recomenda, por exemplo, sempre a utilização de produtos naturais. No caso da palma, da moringa, da leucena, da glicíria, até agora a gente não tem tido grandes problemas em termos de doenças ou praga. Na palma, a gente sempre tem, principalmente a palma essa que é resistente à cochonilha do carmim, que é o que a gente vem cultivando, que é a palma miúda doce, a palma orelha de elefante, a palma hipersertânea, são as variedades resistentes à cochonilha do carmim, mas elas são tolerantes, elas são atacadas pela cochonilha de escama. E a gente controla a cochonilha de escama facilmente com óleo de comida, ou óleo vegetal, ou óleo mineral, associada a um sabão neutro, um detergente neutro, né? E a gente consegue o controle com muita eficiência. Ok. Vamos ao professor Daniel, rapidinho aqui, que já estamos chegando quase ao meio-dia. Muitos questionamentos, ainda tem alguns aqui, mas eu tentei selecionar, porque às vezes a dúvida de um, né, acabou já sendo explanada aí, em função de alguns comentários que os senhores fizeram, que eu já havia percebido. Então, o seguinte, professor Daniel, diante dessa nossa rica biodiversidade, como optar pelas melhores espécies para consórcio? O senhor já falou aí algumas coisas já antes relacionadas. E como encontrar na literatura esse material, né, esse assunto, em relação a esse assunto? Bem, tem momentos que, quando a gente está trabalhando com a diversidade da caatinga, realmente a gente fica em dúvida sobre o que utilizar, né? Então, do ponto de vista da questão agroecológica, a gente trabalha com os agricultores, né? Então, a gente discute com os agricultores, né? Dialoga com os agricultores. E aí a gente vai verificando o que é naquela região que eles fazem extração da caatinga. Por exemplo,
tem região que tradicionalmente eles utilizam a canafístula, né? Uma leguminosa, gênero Senna, acho que a espécie é expectável, salvo engano, e ele já tem uma tradição de utilização das bagens, né, como eles chamam, dos frutos, das vagens, para forrageamento dos animais. Inclusive, alguns fazem até algumas farinhas e guardam. Mas eles também têm a tradição de podar, fazer feno, tá certo, das folhas para o período mais seco. Então, é uma planta nativa de Caatinga, que já vem sendo há muito tempo em utilização. Mas o que é que a gente faz? Através da planta ancestral, através da utilização ancestral desse pessoal, o nosso sistema vai trabalhar com a canafista, certo? Se em outra região, a tradição que eles têm é de utilização, por exemplo, da catingueira, certo? Aí a gente vai fazer a utilização da catingueira. Então, primeiro a gente pergunta aos agricultores e agricultoras, certo? Porque senão não seria uma proposta agroecológica. Então, a gente vai filtrar, a gente vai tentar validar, a gente vai estudar. E aí, a partir desse gatilho que eles disparam com relação a qual é a espécie, né, a gente trabalha. Agora, tem outros momentos que realmente o processo é tão grande já de devastação, que aí a gente tem que discutir com eles, a gente faz os intercâmbios, né, leva eles para outras áreas, onde alguém esteja trabalhando, por exemplo, com a glicídia, trabalhando com a leucena, esteja trabalhando com outras plantas, né? Inclusive o próprio Aveloz, que a gente recomenda no sistema de aléias, embora não seja nativo, mas é um banco de energia formidável, né? Um vermífugo natural formidável e também com redução do mal do caroço em caprino. Aí a gente trabalha com essas propostas. Então, assim, não existe uma receita de bolo. A recomendação que eu faço é que se ouça os agricultores, as agricultoras, os produtores, as produtoras, os criadores, né? No sentido de verificar se ele já tem uma tradição. E se essa tradição pode ser otimizada e pode ser validada. Se sim, aí a gente começa a trabalhar em cima daquela espécie, tá certo? A gente verifica que não tem uma tradição, assentamentos, né? Assentamentos já é um caso à parte, comunidade. Comunidade tem toda uma ancestralidade, mas assentamento não. Pessoas estão ali há 2 anos, 3 anos, 5 anos, eu trabalho muito com assentamentos. E aí, muitas vezes, a gente tem que partir para o intercâmbio, levar para onde alguém está, né, para que eles verifiquem e tomem as decisões. Eles façam as considerações. Então, toma. Aí a gente começa a fazer dentro da proposta, né, mais técnica, mais agroecológica, dentro das agriculturas de base ecológica. Eu trabalho muito com a agricultura biodinâmica, então, por fases da lua. Tá certo? Tem momentos que eu recorro até à acupuntura, quando é com relação a frutíferas, né? Então, mas eu trabalho muito com o calendário biodinâmico, certo? E em cima do calendário biodinâmico é que a gente verifica isso. Se bem que para Caatinga, muita proposição do calendário biodinâmico, ela não dá para ser utilizada por conta do período chuvoso, né? A gente trabalha mais em cima do período chuvoso. Mas, por exemplo, palma a gente pode plantar no seco, sisal a gente pode plantar no seco, e uma das bases é o Lunar Perpétuo. Né? Esse exemplar aqui está completando esse ano 100 anos, ele é de 1921, tá certo? E a gente trabalha também com a questão da radiestesia. Né? Então, a gente trabalha com o pêndulo, trabalha com alguns... deixa eu ver se eu acho aqui. Com o aurímetro, tá certo? Para verificar na propriedade qual a melhor área para plantar glicídia, para plantar palma. Se o consórcio palma com glicídia dá certo, etc., a gente trabalha dentro da agricultura de base ecológica. E trabalhamos também com a homeopatia, né? A agromedicina, com materiais como esse aqui, tá certo? Que a gente tem, modéstia à parte, os primeiros trabalhos em nível mundial com relação a agromeopatia em palma e mandacaru, extremamente interessantes, tá certo? Pelo menos em termos de produção de mudas, de desenvolvimento. A gente ia começar a testar em condições de campo, mas aí com a pandemia eu ando mais desconfiado do que um bode numa canoa, né? Eu
está aí para a gente poder fazer os estudos de campo. Mas assim, a sua planta mor, tem a sua planta que deve ser mais utilizada ou não nessa questão do consórcio. Ok. Bom, pessoal, chegamos ao fim dos questionamentos, certo? E aí eu deixo Fabrício e Daniel agora à vontade para fazer suas considerações finais e vamos começar com o Fabrício, que foi o primeiro palestrante hoje da manhã, certo? Pode ficar à vontade, Fabrício. Então, Cecília, eu queria agradecer a você pela oportunidade, agradecer ao IFRN e, ao mesmo tempo, parabenizar, né, por essa iniciativa, né, de aglomerar, de juntar, de aglomerar no bom sentido, né, Daniel? Aglomerar mesmo distante, né? Mas, ao mesmo tempo, trazer tantas pessoas importantes, com ideias diferentes, né, com ideias inovadoras para pensar esse semiárido, para pensar essa nova forma de pensar a agricultura, que é a agroecologia, que é a produção de forragem, sistemas de policultivos, trabalhando os desenhos dos mais diversos possíveis, mas, ao mesmo tempo, potencializando as atividades que os agricultores, que os camponeses, né, trabalham há décadas, né? É para isso que a gente existe, é para isso que a gente estuda, é para isso que a gente pesquisa, né? Para fazer com que essa interação entre o saber científico e o saber popular, ele construa algo novo, e esse algo novo para a gente é a agroecologia. Então, a mensagem que eu deixo para todo mundo é de agradecimento, parabenizar Daniel, para mim foi uma honra estar com você, e ao mesmo tempo espero que todos tenham um pouquinho dessa experiência, né, que possam beber desse contexto, né, da caatinga viva, da caatinga resistente, da caatinga que produz alimento, que produz vida, né? E a partir dos sistemas de produção agroecológica. Para a gente isso é fundamental, estamos à disposição para outras contribuições, né? A nossa sede fica em Natal, mas também temos sede nas três dioceses do estado, de forma específica aqui no Alto Oeste, em Paulo dos Ferros, né, nos 16 municípios, estamos presentes lá e estamos à disposição para contribuir, para fazer partilhas também de campo, o que for necessário, o que vocês acharem a partir de um diálogo importante para a gente construir. Acho que essa EB Agro, ela na verdade, ela é o início de uma nova estratégia, né, de uma nova construção. Para a gente isso é muito importante, né, as universidades, os institutos de pesquisa estarem abertos para esse diálogo franco, diálogo onde a gente possa construir as coisas em conjunto. E é com as famílias que a gente constrói realmente o semiárido vivo. Sem elas, né, não vamos pensar que somente nós, pensadores, pesquisadores, professores, né, profissionais da área, nós vamos construir algo sozinho, não. Nós temos que construir com as famílias. É no diálogo, é nessa interação do diálogo científico e o diálogo popular que a gente constrói realmente esse semiárido vivo, forte, com mais oportunidade para todos. Obrigado. Daniel, pode ficar à vontade. Ok, eu queria pedir desculpas ao nosso amigo Fabrício, porque eu não pude assistir toda a sua palestra. Eu expliquei à organizadora, eu estou como vice-coordenador de curso, o coordenador não pôde participar hoje, aí é sobre a questão da volta às aulas presenciais. Era uma reunião importante, eu participei em parte dela, coloquei as minhas exposições, né, do ser contra nesse momento, mas não sei como é que está a questão do andamento. Então, peço desculpas, Fabrício, assisti uma parte, certo? Mas é um prazer estar encontrando você aqui, eu sempre tenho um contato muito perto aí com o pessoal do Rio Grande do Norte, principalmente aquela região de Caicó, né, São Fernando, Rio Curuzu, onde nós começamos algumas atividades. E quero agradecer aos organizadores do evento. Primeiro, o professor Renato foi quem fez a ponte, né? Nós já nos conhecemos de longa data, desde as famosas Semanas Verdes, lá da Hoje o FESA, né, do Grupo Verde, lá do Mossoró. Cecília, a professora é Elica, a pronúncia, né? Acho que é. Pelos isso contatos, mesmo. Né? Pela... Agradecer a todos vocês, né? No caso aqui tem o Marconi, tem Edson, tem várias pessoas aí que estão nos auxiliando. São as pessoas que trabalham muitas vezes bastidor, né? Agradecer também a todos que estão nos assistindo, que vão nos assistir pelas perguntas, pelas colocações, pelas observações. Uma pena não ser presencial, né, porque é muito bom quando a gente dialoga olho no olho, né, cara a cara, vendo
vendo as pessoas, conversando, mas é o que nós podemos ter hoje, né? Então, eu quero agradecer, dando aqui um pequeno apoio, tá certo? Dando um pequeno emocionante. Bom, mais uma vez, é um prazer conhecer os dois, certo? Mesmo que de forma remota, foi um prazer estar aqui com vocês. Me colocaram, acho que numa banca, ou numa mesa ideal, porque não tinha como ser melhor. É, gente, agradeço aí, né, por vocês terem ficado até agora, 12:06 pelo meu relógio, mas seguinte, relembrar aqui para vocês que da palestra técnica do dia 14 de outubro, certo? Sobre o NIM e sua relação com a criação de abelhas sociais no semiárido, a partir das 7:30 da noite, por este mesmo canal do YouTube, do IFRN Campus Apodi, e que o evento ainda não acabou. Mais tarde, às 3:30 da tarde, 15:30, nós teremos a mesa 6, né? Falando sobre zootecnia de precisão, certo? Com o doutor Tiago Gonçalves Pereira de Araújo e doutor João Batista Gonçalves Costa Júnior, abrindo aí mais horizontes em relação a tão diversos conteúdos e áreas que podemos abordar, né? Então, ficamos por aqui. Todos tenham uma boa tarde, um bom final de semana e que Deus abençoe a todos vocês. Viu? Tchauzinho!